sejam todos muito bem-vindos. Muito obrigado por vocês acompanharem, seguirem a gente aqui no Alambrado Alvinegro. Fazer aquele pedido que eu e o Cascão, eu, Fabrício Bosso e o Cascão. Tamo junto. O hino do Corinthians. Boa Aí, noite. Você que é o Cascão, toco o hino do Corinthians, é o Cascão do Crack Neto? Não, pois né? é, o Crack Neto ele conseguiu me ligar <laughs> tanto ao Corinthians, mas é um, é um orgulho isso, hum, né? Você não é mais o Renato Nalees. Pô, não Renato. sou mais, mas não tem problema nenhum. Eu tenho muito orgulho de ser amigo do Neto. Amigo. aliás, eu vou já fazer essa abertura Dá licença. Fala, Cascalho. Abertura. <laughs> é, que Deus Cascão. me Deus me deu o privilégio, porque é. o time de 1990, quando o Corinthians foi campeão brasileiro, é, foi o time que, enfim, eu sempre fui corintiano de molequinho, mas foi o time que, cara, me fez virar, ficar apaixonado. do Gil, Corindão. Marcelo, que nem acender mais do Pãozinho, Neto, Fabinho, Fabiano e Isso aí. E fora os os caras fora, que eram reservas rapaz, que foram entrando. Viu? Esses caras, é, hoje, muito em função da minha relação profissional. E de amizade com o Neto, me, cara, eu conheço praticamente todos, sou amigo de praticamente todos. E um deles está aqui na minha frente, que é o grande <laughs> Márcio, meu parceiro. E um grande ídolo da minha infância, Marcião. Você, você vê que a gente tá ficando velho, né? Você me deixa até sem jeito, cara. Para mim é um prazer muito grande é, ter vocês como amigos, né? Isso aí é um prazer muito grande para gente. Hoje em dia. As coisas não são assim, né? Eu encho o saco do Cascão, às vezes, tá no meio do programa. Fala, é. O Cascão fala, pô, fulano, fica quieto aí. Pode falar, <laughs> encho o saco. Tem umas malas que vai lá e <laughs> fala umas oh, groselhas. Pô, oh, né? fala tanta groselha, meu. Mas tudo bem. O Cascão, o Cascão tem paciência com o Neto, tem com a gente também. Não. Nós somos ah, eu... praticamente irmãos, né? É isso. Pô. É, aquela geração de 90, todo mundo é muito apegado um com o outro. E foi, foi uma equipe que marcou muito, né, Osanese? É porque, é porque aquele aquele time de, de 90, noventa, mas quando, quando se fala sobre o time jovem se fala sobre um time um time operário um time que jogava para Neto que é, o Neto virou craque Neto sempre foi craque né mas virou esse nome de craque Neto essa referência de craque e agora apesar de ser um monstro jogador e era um time que todos diziam assim que era Ronaldo no gol Marcelo na zaga Márcio Fabinho e Neto tipo era, era o era, era o, tipo não vou falar era disso, a, que... a, espinha, a espinha a espinha daquele do orçal, time é. a espinha do Arsenal aquele time e você Márcio, eu vou voltar só um pouquinho antes de 90, antes a gente fala do que está fazendo hoje e tal até revelei isso para você Fala que... de futebol de bola dele fala como de jogador bola. primeiro é vamos é falar é da hora é, é, é aí que eu vou voltar é. a referência que eu tenho sua é. É Corinthians e Guarani, final do Paulistão de 88. Ah, é. Os times per, perfilados ali. E o camisa 10 daquele time era Márcio. <laughs> Porque o 5 era o Biro, né? Mas o 5 era o Biro-Biro. E aí o Jair Pereira, cara, virou e falou: bom, já que o número 5 é o Biro, você vai ficar com a 10. E por incrível que pareça, eu joguei o campeonato inteiro com a número 10, né? Mas nunca fui 10, pelo amor de Deus. E Não curiosamente você essa... era um cara, sempre foi muito mais marcador que o muito Biro, porque o Biro era mais avançado, chegava né? Chegava, chegava mais à frente, né? O Mas Biro... ele já estava ficando velhinho também, ele já estava dando uma recuada, né? Não, e outra coisa, a gente era mais novo, né? Tinha vitalidade, então precisava. E nesse jogo foi até engraçado. Não no primeiro jogo no Morumbi, no primeiro jogo que o Neto fez aquele gol de bike né? dele, né? E, mas naquele segundo, uh, o, aquele grupo também era forte, cara, era um grupo bacana de se trabalhar, é, não tinha assim tantos craques, né, é, era um time mais de operário. E, e o por de um, 88, 88, esse. 88. Denilson Nazar, é. Denilson Batista e ele e o Marcelo. E aí, foi até engraçado, porque a gente jogou 90 minutos, o time do Guarani era você é doido. O time do Guarani era fantástico. João Paulo, Paulo. Loucura. o time do Guarani, rapaz. Mas, era, é, não era aí, melhor, era muito melhor era que o do Era Muito Goiás. melhor do que o nosso. E tinha muito mais jogadores da seleção brasileira é, também. Boiadinho, o Ricardo é Rocha, acho que era o zagueiro daquele é. time. Não, até o Tite estava naquele time. O Tite tá na reserva. É. É... O Tite era meia-boca jogando bola, <laughs> vai. Vamos falar a verdade. Era um meia. Né? Era um meia. É. <laughs> Como diz o Neto, era um meia. Um puta mas, técnico, meu, mas pra jogar tozinho, bola mais ou menos. Tozinho, eu tozinho Depois tozinho. tive o privilégio de jogar com um tozinho. Você é doido. Era tozinho, Neto, Evair. Você tá doido. Boiadeiro, né? o Time Paulo deles. Isidoro. O time deles era, era brincadeira. É, e até você então teve a função, se bobear ali porque caía na sua, de marcar o Neto ou não? Eu Lula, tinha a função de marcar o Neto. Tinha a função de marcar o Neto. É, e todas as vezes, assim, a maioria das vezes que a gente jogava, a gente ia expulso, né? Os dois. Os dois. <laughs> uma vez no Paquembu, ele me cuspiu deu um soco nele. Na outra, foi confusão. Era só confusão, né? Até ele passar pro meu lado. Mesmo do meu lado, o primeiro jogo a gente teve confusão. Mas depois, daí em diante, aí eu. Criou uma amizade. O, o Cascão né? sabe o carinho, o respeito eu que eu tenho pelo aquele. Meu, não só por ele, pela família inteira. Eu, eu tinha uma paixão, cara, assim. Eu gosto muito de passarinho e tudo. E cada vez que eu lembro do irmão do neto, é, a gente se falava muito por causa dos passarinhos, né, Cascão? É. Por causa dos pintaceus, por causa dos coleirinhos. Do Richard, acho, tá falando é do Richard? Do Richard. Então, é. a, a, assim, é, me marcou muito isso, tanto que... Poucos dias antes de, dele falecer, cara, eu ainda falei, tive o privilégio de falar com ele. Tenho até gravado algumas coisas e guardei. Nunca mais eu, eu quis tocar nesse assunto, nem com ele, mas um dia que tiver passado muito tempo, eu vou falar, olha aqui que nós conversamos. Não é legal. Legal, né? São coisas que a gente guarda. E você viu como... o Richard crescer também, ah, né? Também, também. Mas foi foi um menino que foi muito prematuro né é, o Richard era o, como se fosse o filho do Neto porque a diferença é. de idade existia <laughs> ele o Márcio estranho, acabava né? sendo um tiozão. Né? É, o pior que era né é, é, o ser. Neto carregava ele para todo lado né? carregava... então a gente vivia com ele nos, no, é. no, em todo lugar Sim. mas era um menino bom demais você um contou bacana. que marcando o Neto ainda tá falou um pouquinho sobre o Neto você marcando o Neto você se a e gente tal só confusão e quando o Neto chega no Corinthians em 89 você já é campeão paulista em 88, como é que foi a recepção ali? Aí, outro, o, o Claudinei José Trento, isso aí, ele manda o um superchat pra gente e fala: Boa noite, Márcio, conta uma história do Craque Neto nunca contada na mídia. <laughs> Tem quantas? É Pô, o cara quer saber. Mas eu, é O, o Márcio eu... vai ter lanche pra você depois Porra, aqui. Que legal, hein, Chegou cara? Os, chegaram os lanches aqui. Chegaram os lanches Chegou, de... hein? do Mestre Cuca ah, Burger. Olha, gente. Quem disse aproveitar a nossa audiência? Quem disse que tá vendo aqui o Alambrado com o Márcio Bittencourt? que viu aqui no Alambrado, entra lá no Instagram, mestre__cuca, com K-U-K-A, __burger, ganha 15% de desconto. Chegaram aí, chega um monte aí. O Márcio vai comer tudo aí. Fizeg bacon. O Márcio é Marque, magrinho, beleza. o Márcio tá em Black forma. Holmes. Magrinho, eu tô com uma barriga do caramba. Não, mas conta aí do craque. Mas a gente falando do, do, desse jogo do Guarani, foi até engraçado, sabe? Foi um jogo assim... É, no começo do jogo a gente tomou um amasso né, do, Daquele time fantástico do Guarani, é. né? A zaga deles era Ricardo Rocha e o Bacharel, que depois veio a, Bacharel, falecer, é. veio a falecer, né? Era um timão. E a gente deu sorte, muita sorte. O menino que teve a estrela, né, o Viola. E engraçado, cara, que ao término dos 90 minutos, cara, é, quando acabou o jogo, cara. O Jair, Jair Pereira virou dentro do vestiário e falou assim: pô, vou ter que tirar alguém. <laughs> Foi até engraçado. Eu virei e falei: pô, chefe, só tem um cara para o senhor tirar. Sou eu, pô. Você vai para uma decisão, eu só sou, eu sou marco, eu só estou marcando. Eu estou fazendo uma função que eu acho que se entrar um outro mano já estava dentro do campo, traz o mano um pouquinho para trás e tem que pôr um homem na frente. Se a gente quiser ganhar alguma coisa. E foi até engraçado, cara, que ele veio e me abraçou, ele falou, porra, você... Você já tinha essa visão tática desde aí já? Ah, já. Já tinha. Enxergar aí, o time assim? Já tinha, já tinha. Eu falava muito, né? Eu era um cara que conversava muito com o Neto, posicionava muito o time, é... trocava muita ideia com o Ronaldo. Entendeu? Então eu sempre fui. Fui meio... A minha boca não para, né? Eu tenho que aprender depois de ver, mas eu, eu lembro que teve uma vez aquele jogo que a gente <laughs> jogou do Márcio, <Mastro>, o Wagner <laughs> era o organizador e o Márcio foi zagueiro, se eu não me engano. Eu fui lateral direito e você foi lateral esquerdo. Lateral esquerdo. E hum. o Márcio jogou de zagueiro o Ronaldo pro lado esquerdo jogou pra e o Ronaldo Isso. foi expulso nesse não, jogo mas, aí. Sabe como é que foi expulsando o Ronaldo? Foi assim: começou o jogo, o Ronaldo fez uma falta. E... Aí o árbitro reclamou alguma coisa ele falou assim: o que foi? Me dá amarelo então, o cara deu. E você, assim, ah, você me deu amarelo? É você dá me dá o amarelo? Agora o clube deu vermelho. Então você me dá o vermelho. <laughs> Aí, o cara. Aí, então, então você faz o seguinte: agora você me tira de campo. Ah, vai, vai, ah, vai. Aí sai o jogo. Saiu. Todo é, mundo aqui veio me ver. O Ronaldo é osso, cara. Doido, mas cara. eu lembro do Marcos falando, pois, me posicionando no campo. E eu tava aquele dia numa ressaca, mano. Eu tinha bebido tudo <laughs> no legal, dia anterior. Mas foi legal o jogo. Foi legal. E nesse jogo foi, foi engraçado. Às vezes as coisas dão certo, né, Cascão? O futebol é muito imprevisível, né, cara? Mas eu, eu assim, com já Jair. Pereira, eu tinha uma relação é, muito bacana com ele, muito, muito, muito. É, foi um dos treinadores. Eu tive vários treinadores na minha vida, né? Mas foi um dos treinadores que eu tinha liberdade de chegar e falar: professor, me deixa de fora nesse treino. Me, eu, eu, na realidade, eu com eu eu comecei muito jovem no Corinthians e peguei grandes jogadores, Sócrates. Zenon, Vladimir, e a gente vai aprendendo, né, Cascão? Quando mas, você era molequinho, o Sócrates você chegou, era a geração da democracia. Mas você chegou a ver o seu contrato. O meu primeiro, primeiro contrato que fez foi praticamente Sócrates. Eu cheguei com a com Chegou a de São Moreira, José? De São José. Eu fui comprado, Cascão. Não era para mim vir pro Corinthians. Era para mim ir pro São Paulo ou pro Palmeiras. Porque eu fui pra uma seleção paulista, lá no São José, quando eu jogava. Fui pra uma seleção paulista e o treinador da seleção paulista. Era o seu Cidinho do Palmeiras. E a comissão técnica era o Dr. Marco Cunha de São Paulo. Ah, então tinha já então. E aí foi engraçado, porque quando eu vim e joguei nessa seleção, eu fiquei um mês aqui, me seguraram aqui no São Paulo, para ver se acertavam com o pessoal do São José. Aí acabou não acertando. Aí eu tive que voltar para o São José. Você chegou, então, a treinar lá no? Cheguei a ficar no Morumbi. No Morumbi. Uns 20 dias, quase um mês. Isso aí foi o quê? 82? Foi 80. 80. De 79 a 80. É, auge da é democracia. É. é. E aí, o que aconteceu? Quando eu voltei para São José, aí o presidente lá me chamou e falou, Márcio, o... você vai... Daqui uma semana, você vai arrumar suas coisas que você vai embora para o Corinthians. Eu vendi você para o Corinthians. Ah, beleza. por Corinthians, caramba. A gente caipira do interior, você imagina, né? E aí foram me buscar e me compraram, né, Cascão? E aí eu vim embora pro Corinthians. Só que eu vim pro Corinthians, lá eu era profissional. Então, sempre como volante. Sempre como volante. E, mas lá era um time. O time do San naquela época era um time assim. É, com jogadores muito experientes. Ademir Melo, Beto Fuscão, Ademir Gonçalves, que tinha jogado no Corinthians. Isso assim. no começo da década de 80 isso é, isso até, quando, 89, quando eu os... ainda estava no São José em 89 o São José elimina o Corinthians que você eliminou Corin... o Corinthians dava, na semifinal inclusive Tava. aí mas aí já era uma outra, outra outra geração é uma outra geração aí a geração já do, do, do irmão Nenê. do Nenê é ah, o Luiz Henrique é meu irmão Nenê e o Nenê é. jogou contra contra mim depois ele foi embora pro Japão eles foram vice-campeão paulista e ele foi embora pro Japão. Mas aí, Cascão, foi engraçado, porque, pô, você imagina, né? O neném não falava que jogava mais que você, né? Porque sempre os irmãos. Os irmãos sempre falam que jogam não, não, mais que os não. outros que viraram, mesmo. Porque é diferente, Cascão. O neném era canhoto, igual o O neném batia na bola que nem o um neto. Ele... O neném calçava 35. Como você é? bate errado na bola? Tem que nem o Marcelinho, né? É, não tem como. pequenininho. Você entendeu? E ele, o era meia, né? Mas você virou mais. Eu virei mais. Por... O, nenê, o Nenê, Cascão, chegou a ficar no Corinthians um tempo. O Sr. Vicente até fez um, uma proposta para ele. Mas aí ele ia ser mais, o irmão do Márcio. É isso. Aí você fica atrás, né, não dá você, certo. Você nessa altura, que ano que ele ficou ali? Você já era aí do Eu, curigão. O Nenê chegou no Corinthians, acho que em 86, 87. Você já era titular do time. Já era titular do time. E aí, cara, foi até é, essa minha vinda pro, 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 pro Corinthians, cara. É, pô, você imagina, ser menino novo, vindo de São José, Caipira da Roça, cara. E aí você vem e senta do lado de Sócrates, porra, tá Zenon, cara, Vladimir, Edson, Juninho, Maurão, Pô, cara, eu porra, a gente ficava tré. É, não você fica todo caipira no começo e depois depois você vai entrando no ritmo. Ah, eu virei cê office boy dos cara, meu. Mas você veio ser como contratado é, é é pro profissional não, já. Não, eu fui contratado pro Corinthians, mas eu não ficava no profissional. Eu vinha treinar e voltava pra base. Porque eu fiz a base no terrão. E como é que o foi? O final da minha base foi no terrão. Por isso que os caras falam, mas foi feito aqui, realmente, a gente treinava no terrão. Tem até uma foto tua com o tem, Ronaldo, tem, que foi pra tem, placar, tem, com a infamos tem, tem, lá. Tem. Aí o que que acontecia? Eu treinava é, é, na base e às vezes vinha pro profissional para vai. É, algum treino a gente tinha que acordar de manhã eu ailton porque nós morávamos nessa época a gente morava eu morei seis anos dentro do parque de são jorge Puta, seis cara. anos dentro do parque de são jorge então a gente acordava na época da democracia a gente acordava de manhã é, Pra para cruzar a bola pro leão cara não é tomar a dura para caraca cascão mas só tomar leão, a dura chato não putz grila o, o treino dos caras era dez <laughs> horas ele chegava a sete, cara, e o a gente tinha que estar assim, seis né? e meia lá. E aí você tinha que cruzar a bola. Meu, eu aprendi a bater na bola cruzando bola pra ele, mas tomava dura. E mas como é que era e O Ailton, cara, o Ailton de um lado, o Ailton era canhoto, né? O Ailton de um lado e eu do outro. O Cruzou. Ailton que, eu, que eu, também eu, era. O Ailton lá tinha. E aquela cruzamento, o leão? Não, quando você errava, filho, ó, só carcada. Puta. Você é um moleque do caralho. Você o Leão ficou, ficou bonzinho agora. <laughs> Mas, de ó, você quer saber de uma coisa? Mas a gente aprendeu, cara. Se não fosse isso, a gente não aprenderia. E, e, e por exemplo, o, o próprio Sócrates era um cara fantástico, assim. O Zenon, cara. O Zenon acabava o treino, cara. O Zenon ficava com a gente, batendo bola. É demais, né? Você é louco. Eu nunca vi um cara fazer aquilo. Ele ia do lado direito, ele batia com o pé esquerdo. Ele ia do outro lado, ele batia com um outro pé, cara. Vai o, igual. O Zenon, o Zenon que é um puta craque, uhum. pouco valorizado, quer dizer, ou, ou não tão valorizado não, quanto ele não mereceria foi, mas, no Corinthians. Mas espera aí, é em tinha... Campinas ele é mito. Não, o, o, o cascão. O Zenon é um mito em Campinas é. até pelo título, mas ele era um cara diferente, cara. Diferente. Oh. Só que na época dele, como é que você vai competir com Zico, com o Sócrates? O meu Falcão? É, é, meu não tem jeito. Era muito cara bom, não né? Não tem jeito. Tá Você assim, comentou até agora há pouco? Não tem jeito. quando hein. você chegou no Corinthians, você foi tipo um office boy dos caras. Conta alguma história Pô, que você cara, lembra. O que, que você tinha que fazer os caras? Eu era democracia. Eu tinha que ir no bar da torre pegar cigarro e cerveja pro magrão direto. Depois do treino. <laughs> Depois do treino. E ele ficava na banheira. Eu era office boy desse cara. Eu tinha que pôr a chuteira no pé para maciar. Você entendeu? Pô, mas foi legal para caramba. E como é que eu Uma era das últimas nesse... vezes, uma das últimas vezes, cara, foi isso aí é. é... Tem é... a gente, eu, eu eu brinco muito com a minha esposa. Eu falo assim. Tem gente que tem o um privilégio, né, Cascão? Yeah. Eu tive o privilégio, antes do Magrão morrer, de carregar ele na avenida inteira, ele tomando cerveja, a gente desfilando na gaviões e ele aqui, ó, pra todo mundo. Isso um pouco antes? Antes não? dele morrer. Eu carreguei ele na avenida inteira. E ele falava assim, ele abraçado comigo, ele falava assim. Ele me chamava de caipira. Caipira, não sai do meu lado. Só não pra escorar, pra escorar. Só pra escorar. Cara, foi muito legal, cara. Foi um. um assim, um um prazer imenso, né, poder, é, é, eu, eu tive sempre ele como um grande ídolo, assim, né, e você ter o prazer de conviver com a pessoa, de estar tá junto, de, pô, é legal pro caramba, cara, é muito bacana. Vai, depois eu vou ler umas mensagens é. aí, manda Não, vai. eu queria falar um pouquinho sobre o título de 90, porque muito se fala do, do, fala do Neto, obviamente, a virada contra o Galo, a virada com dois gols dele, a virada contra o Bahia, um gol dele, um outro gol que ele cruza, isso bate no. Você tá devendo a história Rodrigues. nunca contada sobre o Craque Neto aí. Depois isso. eu conto. <laughs> e fala-se do gol do mano, do gol do Tupazinho. Mas aos dois ou três minutos do primeiro jogo, quem primeiro pouca jogo gente da final, lembra. Quem rouba a bola do Raí e sofre a falta. Fui eu. É você. Eu. Você entrou com a incumbência de marcar o raiz e é um lance. É um lance que o Que, que, assim, que é. pouca gente se lembra. É um, um lance importantíssimo <laughs> para aquele título. Foi mesmo. É. Eu sofri a falta, o Neto foi e aí a gente acabou fazendo o gol. O gol foi do Mano. De Canela, né? Sim, é. O gol foi do Mano, de Canela. E você entrou para marcar o raiz naquele jogo. Eu... A tua função era aquela. Então e foi improvável. Ele fez. E a função Ele... era marcar o raiz e não deixar o raiz jogar. Marcar o... Mar... Não, não marca... marcava, marcava. não, marcava. Marcava. Mas mas também falou assim, mas pô... Tem que... Mas tem hora... Você eu... tem hora... que anular. Ele era grandão, cara. Se ele... <laughs> se ele pô, se... se o, o Raí... O Raí sempre foi um cara muito educado, um cara bacana pra caramba. Eu gosto do Raí pra cacimba. É, e uma vez a gente se encontrou fora e ele falava assim: Pô, mas você é um cara bacana, cara fora do campo. Mas dentro do campo você é chato pra caralho. Puta, você enche o saco, você Batia, cutuca, você, você dá soco, puta, você. você é chato. é porque não tinha ser Olivar. Então eram três, quatro câmeras fazendo jogo. A se câmera tivesse fora de... na sua, época, você estava morto. Tá morto. Não, um o Cascão eu não ia jogar, não. Não ia conseguir jogar. Não, o Cascão, eu, eu peguei um dia. <laughs> É, assim, a gente aqui, a gente conta umas... Não, <laughs> vou falar. né? É. Eu, uma vez, cara, eu fui jogar contra a Portuguesa. É, o, o primeiro jogo foi no Canindé. E eu joguei contra a Portuguesa e do outro lado tinha, tava o Jorginho. Jorginho. Tava, o time da Portuguesa era, era um, bom. um belo time, né? Capitão, um belo time. E tinha um menino que jogava no meio, depois ele foi pro Flamengo, e ele chamava, como é que era o nome daquele menino? Cara? Isso aqui, Na final da década mesmo? de 80. É, é, ele, é, Toninho. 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 Eu acho que o Toninho era o moreninho, é, baixinho. É, o moreninho, assim. cabeludinho assim. É. é eu, eu marquei o Dene, peguei aquele time do, do né, do Dene, fantástico. Timinho. Todos eles, né? Tico. É, todos eles. E aí, cara, eu, ta, eu acabou o jogo, Cascão. Um o jogo que foi 0x0, zero zero, cara. E antigamente o repórter era foda, né? É. Aqui pode falar para palavrão. Os repórter era foda. Então, o repórter tava do meu lado e a Regiane Hitler do outro lado. E aí o repórter chegou para mim e falou assim, oh, Márcio, ó o que o, o Toninho tá falando de você. E aí o Toninho, porra, esse cara tem que ser banido do futebol. Esse cara é um carrasco. Ele não pode jogar bola. Ele só dá porrada. Ele só isso. é". Aí, cara... Foi até engraçado. E aí eu não sei se era o Pascoal ou quem tava. Eu sei que eles ficavam com a gente. A gente que tomava banho ficava batendo papo. O Pascoal cara. te mandou um grande abraço. Não, a gente batia papo. Pô, um, um abraço, Pascoal. O Pascoal tem saudade do Pascoal. O Pascoal é... Já tomou uma É com como se fosse... É, porra, muito. <laughs> oh, o Pascoal é como se fosse, assim, um pai que eu tive... Eu tenho meu pai. O Pascoal conhecia minha mãe, cara. O, o Pascoal, Pascoal conhecia tá minha família velho, inteira, cara. Meu Deus, o Toninho, falar. segundo o Rogério Micheletti, é irmão do Sony Anderson, que jogou é. ali na é. França. Jogou no Livério, mano. Aí, cara. Micheletti fui, é um monstro, hein? Aí eu vou te contar. E aí eu escutei, vamos correr, né, pra gente contar logo. E aí eu escutei tudo aquilo e, eu, e aí me perguntaram: e aí, Márcio, que você vai falar? Não, não vou falar nada, não. O futebol é pra homem, cara. É lambaria é pescado e futebol é jogado e pronto. É homem. Se, se ele acha, deixa ele. Mas tudo bem, passou. Aí acabou o jogo, passou. Uma fama, tem o jogo da volta. Sim. Pra quem aí, aí, <laughs> aí eu desci. Aí, senhora. pô. Aí o negrão virou pra mim e falou: Seu Marcio, você deixou aquilo pra lá? Eu falei: deixei sim. Ele não vai jogar. Porra, não faz isso, mano. De sacanagem não faz isso, cara. eu vou falar, ó, e outra coisa. Se você for, vou quebrar as duas pernas sua. <laughs> Aí o Serginho veio, mas pô, deixa para lá, o menino tava falou besteira e... Ó, o Serginho, vou falar para você também. Se eu dividir com você na hora, eu vou dar um soco na sua boca. Mas não tinha <laughs> acordo, naquele dia não tinha acordo. Sabe que é foi você sangue Não, eu já eu já fui já no veneno. Não deu outro. Quem vai apitar? Do Cidio Vanderlei Posquila. Eu falei, é hoje. Ele hoje... deixava o jogo comer. Não, é hoje, lindo. Metiu uma tarraxa de alumínio daquela bem passada no esmerilho. Eu falei, meu, ele não vai jogar. <laughs> começou o jogo. Cascão. a bola começou aqui foi cair no pé do Serginho. Pra ele bater. Antigamente o goleiro pegava, né? Sim. Quando ele foi bater, que ele veio correndo. Cascão, eu vim daqui, dei. De voadora. Não, deu um soco no pé ah, da orelha dele, aqui. Ele plantou bananeira e. <laughs> Aí. Ai... Mas você dava um migué pra olhar o no juiz, se o juiz? Não, eu tô olhando lá, o juiz tá aqui, eu tô vendo, tá todo mundo olhando pra bola, eu vim e dei. No meio? Tem. Não tinha câmera? Tem... Né? Mas que câmera, que câmera? vai o Serginho, pô, mãe, faz isso. Aí, pô, o Negrão, que é um doce, né? O volantão, né? O capitão é um doce de Hollywood. Né? grande Hollywood um é, beijo O capitão o Hollywood. é um doce, né, Boa. cara? Aí o capitão Márcio faz isso: ó, não fala nada, não, que senão vai no ser também. Fica quieto não. Não deu cinco minutos, cara. Aí a bola saiu, ele dominou do jeito que ele dominou, deu uma ajoelhada na bunda dele. No cox. Eu sei que foi três lances, oito minutos substituição. Saiu na hora, não aguentou. Saiu, pediu pra sair. Saiu. Aí, aí, o Jorginho, pô, Márcia, Agora não vamos jogar. Normal. Agora nós vamos jogar. Fora disso, não tinha acordo. Mas, rapaz, mas olha, eu fiquei com uma sede nesse moleque. Toda vez que eu ia jogar contra ele, eu queria quebrar as duas pernas dele. <laughs> Só por ele ter falado aquilo, né? Porra, cara, eu acho assim, cara. Você pode falar o que quiser, mas... Você não precisa se expor uma coisa, né? O que você pensa ou não pensa, pô, vocês são da. É ah, e, chamou, e chamou a bronca pro lado dele. Pô, chamou, né, cara? chamou a Mexeu com o cara errado, né, mexeu meu? Com... Ô, Fabrício, Manda ó, aí. o Eliel Ferreira fala: Márcio, você foi foda. O Carlos Murari, que ganhou grande Carlos ó, o Murari. O Carlos Murari ganhou a camisa, né? Do Coringão. Sim. Márcio, o Eterno Guerreiro. O cara te ama aqui, ó. Reginaldo que é isso, Márcio, cara. você é sensacional. Então a galera tá. Márcio, você viu, jogou Cascão, muito na posição. Eu tô fazendo uma listinha aqui. Tô tentando, enquanto a gente tá conversando, fazendo listinha aqui de <laughs> volantes do Corinthians. Que eu vou perguntar pro Márcio quem jogou mais no Corinthians se foi ele ou se foi esses caras aqui. Não, e se vocês tiverem isso. sugestão também, pode mandar no chat de aí. Oh, tá. Tem oito nomes aqui já que eu fiz uma listinha. Boa, é, legal isso. O que Fred eu... Quintão, nosso <laughs> alombrado raiz, ele fala. Cascão e Fabrício, perguntem ao Márcio se ele concorda que o terrão deveria ainda existir para a molecada pegar a maldade e dominar a bola errada. Esse lance do terrão, a Mas dificuldade isso... do domínio. Eles Mas... transformaram lá em ah, sintético, sintético, né? sintético. O que, que favor você pensa dele. disso? Sou a favor aos meninos, pelo menos uma vez por semana, principalmente os pequenos. Porque antigamente. Os você é meninos... a favor de jogar no terrão? No terrão. Antigamente, os meninos iam para rua, Cascão. Quantas vezes você fez tabela com a guia ou com a parede? Esses meninos aqui nunca vão fazer isso, Cascão. Eles não vão pra rua. Virou no no tela, máximo, né? no máximo que eles podem ir é numa quadra dentro de um apartamento, cara. É verdade. Então, eu acho que tem que se levar sim, tem que se levar. Você sabia que o João Paulo do Palmeiras leva os meninos pro pro Leva. É mesmo? Leva, leva. O João Paulo, que é o gerente, supervisor, não sei, gerente, lá da base do Palmeiras. Aliás, a base do Palmeiras, que, aliás, hoje talvez seja a melhor do país, né? Sim. Melhor base do país. E já que tá falando de base, primeiro, senhor Márcio. Você tá, o que, que você está fazendo hoje? Da, o que, que o Márcio faz hoje da vida? <laughs> ah, não, <o> Ricardo <laughs> Fellow foi bem. Márcio, meu carniceiro, entre aspas, favorito Uola, de Zé, ele, infância. Inclusive, só para contar a <laughs> história. Meu carniceiro, porra. Cara, eu, cara. Eu, eu trabalho na ESPN, né? Trabalho no, no programa da ESPN. <laughs> e o Zé Elias é o comentarista. O eu falei Zé assim, Zé. Você gente boa demais. Zé é, sofá, é um menino você tá, bom. No, a gente fica no lugar em cima, você fala e sai só a voz, né? Eu falei assim, Zé. Quem bateu mais você ou é o Márcio? Ele falou assim: "Meu, manda o Márcio contar a história do que ele fazia com a chuteira dele, cara". Ele afiava. Rapaz, seu Paulo e o seu Miranda, é... Miranda, Miranda, tava Seu Miranda, um trem, é, é, seu Miranda ainda é funcionário do clube. É, né? é, tadinho, ele já hoje não vai mais. Mas eles passavam a, a minha chuteira no esmeril, a trava no esmeril. Eu cheguei a jogar com 26, cara, jogar 26, cara. Que é alta, né? É muito Trava alta. bem alta. É muito alta, é muito alta. Por isso que acabou com o meu joelho todo. Mas dividida, filho. É, o, na verdade, marcos você fala esse negócio, o Neto também reclama muito dos tornozelos. A geração de A vocês vi... sofreu há muito Sofri... com esse lance da preparação Porra, física. Cara. Alguns profissionais da preparação física da época de vocês... Eram tudo de né, Cascão? não pode nem falar judiar, né? Não, porque... não, não, não. Mas, Mas uma... era de... Assim, era... Por exemplo, nós pegamos, e eu, o Neto... Pega, pô... Deus o tem, um cara maravilhoso, fantástico. É, Gilberto Tima. o Gilberto trabalhava muito, Gilberto cara, foi muito pesado, também. cara. É, pô, a gente tinha que subir escada, descer <laughs> escada, né? É, hoje, hoje, em dia, cara, você vê que a tecnologia é uma coisa Correndo fantástica. Correndo no asfalto? Daí. Não, Nete? E com os tênis que não tinha nem a gente, a gente corria com aqueles tênis. Conga, bamba, bamba. É, rainha, aquele do bico branco. É, Pô, meu, os tempos aqui no nada, nada, nada. Você vê hoje, cara, hoje é bem bacana, né? Você põe um GPS coisa. no menino, tem 12 funções. Pô, é a coisa mais linda do mundo. Você nunca vai, você nunca vai trabalhar é, negativamente, só positivo, cara. É uma coisa bacana pra caramba. É Agora, eu acho assim, é, nem tanto ao céu, nem tanto a terra. Você tem que trabalhar com com equilíbrio. Você também não pode só ficar dependendo do GPS, que senão você não. Você vai pôr os meninos dentro de campo e não vai, não vai conseguir atingir o objetivo, né? Sim. Mas, é, é a tecnolo... eu não sou é, contra a tecnologia, eu sou a favor da tecnologia. Você jogou 300 milhões de jogos, mas você não era, obviamente, volante não era de fazer gol. Mas você tem um gol. <laughs> Foi brincadeira, né? Eu lembro até hoje disso. Caraca, senhor. muitos você, anos de Coringão. Mas você tem que tá falar isso, caceta. Corinthians e Inter, é. 92, Copa Só do Brasil. Só fez um gol. Mas jogando pelo Inter contra o Corinthians. Mas veio no meu compadre, pô. Ele é, era Ronaldo, irmão do jacaré, galera. É. Ele, aquele dia ele foi irmão de jacaré, né? Foi. Ele não conseguiu chegar na bola. Que, aliás, ele vai estar tá aqui dia 21 de dezembro com o Ronaldo Soares Giovanelli, goleiro histórico do Corinthians. Rapaz, é outro irmão. Ele também, falou que quer vir fazer cara. o último, que é 21 de dezembro, Legal, porque cara. ele quer... Enfim, como é que eu posso dizer assim se divertir, tomar é, com ele, vai tá comigo, é, ele, é, você, né? com né? vai com sede. ele vai, vai chegar com aquela grosso. legal, legal, que legal, cara. E, e essa ironia do destino de você nunca ter feito nenhum gol e ser o justo gol no Paciño é, contra o é, Ronaldo que é teu parceiro é, e contra o Corinthians, cara. Ele não é meu parceiro, ele é meu compadre e, e foi até assim, foi até engraçado, né? Porque foi um jogo é, que eu entrei vaiado, né, Cascão? O uh, refúgio, caraca. E no final do jogo, é, o vestiário do Inter era o vestiário do Corinthians, né? Todo mundo, né? Doutor Joaquim grava, todo mundo, no vestiário do Inter, é. né, cara? Foi até engraçado, porque isso daí, cara, não era para mim jogar, porque eu era, eu, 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 na época, eu era funcionário do Corinthians. Eu só fui emprestado. E aí, por cargas d'água, eu acho que me esqueceram. Não sei quem foi... Não Nessa época nem também ideia. não tinha aquele, ah, contrato é. vai não vai mas, mas tinha. Eu podia botar o... no contrato, no jogo no Corinthians. Tinha, tinha, Cascão, tinha. Tinha, se você fizesse quanto o clube, o teu clube, por quê? Porque o meu passe era do, do Corinthians, eu tive que voltar, caramba, eu fiz aquele gol, tive que voltar pro Corinthians. Você entendeu? E alguém esqueceu, e aí o presidente do, INTE me, do Internacional me chamou e falou, Marcio, não tem documento nenhum, você vai jogar. E bom, bora. Jogador não, não questiona não, essas Eu não vou questionar, né? É. Jamais iria questionar o presidente. E, mas foi assim um jogo, Cascão, que eu vou te falar. <laughs> São todos amigos meus, mas foi um chocolate. Do, do Inter, né? Ele foi 4x0 né? Foi, foi, foi o né? chocolate. Eu, 0, foi o foi Neto falar, eu falava assim pra ele. E a, vem, a Copa do Brasil que o Inter. Vem pra cá, vem ele falar assim: não chega perto de mim que os caras vão me bater. É. Foi não, até engraçado, cara. Não, Alice já não era chega bem a perto amigo de mim. dele, Ah, mesmo. porra, nós éramos irmãos já. Aí ele, aí ele não chega perto de mim que não vão apanhar hoje. Porra, cara, era mal barato, mas e foi. E a Copa do Brasil que o Inter é campeão, hein, não na Foi, foi campeão, campeão com o Inter, foi campeão. do Fluminense a final. o Fluminense. Caiu o Celio Silva. Celio bateu o pênalti Esteve aqui no Alambrado também, é o Célio, que é um grande ídolo do Corinthians também, pô. O Célio, Ganhão do parque. O Célio, o Célio. Rapaz, o Célio, eu peguei o Célio no, no, no Inter. Quando eu, eu vim embora pro Corinthians, fui um dos que ajudou a trazer Célio Silva, Pingo, Pinga, depois o Gamarra. Depois o Gamarra, fui um dos que participou nessa vinda deles pro Corinthians, né? É, eu tive o privilégio de jogar com o Gamarra no Inter, né? E ele, Goicotei, depois a gente uh, uh. virou amigo pra caramba. E um desses, voltando um pouquinho, você era muito amigo de um jogador que era do Corinthians, que faleceu num acidente que foi o Sérgio Gil. O Sérgio Gil, o Sergio Gil Sergio e o e o Jair. antes, né? Depois o Jairo Jair, o Jair, Jair, o Jair, o Jair Volante faleceu? O Jairo faleceu, não mas faleceu, cara. Não, o Jairo faleceu. Porque o Jairo era o seu reserva direto, né? Era, era. Não jogava o Márcio, era o Jairo. O Jairo foi um acidente tão bobo, cara, porque foi. Na assim, galera de 90, eu acho que não só, sabia só que o Jairo e Jair o Giba. Não. O Giba que é, teve o, aquela doença. O Gil, sabe? na realidade, o Gil, o Gil me tratava como. O, eu fui pai do Gil, né? É. Porque o Gil me chamava de pai, né, cara? Do Sérgio, Sérgio Gil, Gil, era um Sérgio atacante, Gil. ele era mais ponta, né? Ele era um canhoto, camisa 10. Não, ele era camisa 10, né, cara? E ele era bom ele, de bola mesmo, era né? Ele bom, ele ganhou, quando ele foi no Mundial, é, na Arábia, ele ganhou a chuteira de ouro, né, cara? E os Rolex, ganhou tudo. Ele, ele, ele foi contra, é, assim, compararam ele, que seria o segundo Zico, né, é. na época, né? E, e o carro que ele faleceu fui eu que comprei, né, cara? Ele tava Nossa, lá. Mano. Eu comprei um para mim um para ele, um Sport, é Desses scortes novos, né? Era o XR3, né, cara? Comprou um branco para mim. Oi, e comprou tá um caramba, cinza para ele, né? E, aí, e o engraçado, Cascão, que ele ficou em casa, cara. E, é, ele era do One Figure. E aí não acertou com o Corinthians e ia pro Internacional de Porto e Alegre. Pinto, né? E ele ficou em casa. Ele vivia em casa, na realidade. E eu, minha esposa, cuidava do Gil como se fosse filho, né? Ele era canhoto, ele era canhoto, bom, bom pra cacete. E ele me chamava de pai, né? E aí, meu, o que, que aconteceu? É, é, no sábado, ele ficou até tarde em casa, foi dormir. Eu falei, meu, você não, não tem pressa pra chegar na sua casa. E ele, é até engraçado que vocês. Ele era de onde? Vocês não devem nem saber. É, o Gil. Ele foi criado pela mãe do Almir e do Tonho. O Almir, volante do Corinthians, do São Paulo, e o Tonho, que jogou no Grêmio, camisa 10, Sim. que jogou em 89 pro São José. Era o meio do tio. São José. Era Júnior e Tonho, e o, Luiz, e o Nenê na frente. Então, ele era é, irmão. irmão é, Como se fosse irmão. Do, do, do Tonho. E do Almir. E depois que ele faleceu aí, a gente se aproximou, nós fomos no enterro e tudo. E aí a gente, sabe, tristeza do caramba. E aí ele teve um acidente aqui na, na, na Red Bittencourt, indo pra ah, Santa louco. Catarina. Eles são de lá, né? Ah, são de Santa Catarina. E eu falei tanto pra ele, eu falei, meu. É, vai na segunda-feira de avião, cara. Mas foi, foi, essa... foi nessa, saindo da sua casa que ele... Não, não, ele foi, ele ele foi dormiu, Entendi. aí depois pegou o carro e foi, cara. Putz. Mas ele não Putz. tinha tanta experiência assim de, de volante de estrada, né? Ele foi em registro ali, né? É, o carro então... ficou dessa altura, cara. Putz. Ah. Olha que legal, Fabrício, o Patrício Ayala. Buenas noches, ele é sou chileno e Corinthians. E tenho minha memória Ronaldo Soares Giovanelli, Márcio, Craque José Ferreira Neto. Você está fazendo até o sotaque. Márcio, estou, <laughs> estou é. aqui na Argentina indo para o Brasil. Porra, que legal. Você vê que a galera. E tem um. Algum... Né? É. E tem um superchat legal aqui também, ó. Do Douglas, do Douglas Rangel. vai que eu tô cego, mãe. Márcio, sou seu fã. <laughs> o que você pensa sobre. o uh, eu ia perguntar, se nem tinha visto que era ele, hein? Era a minha pergunta o que você é vai O que você pensa sobre. Ele chama aqui falso Vera. Falso? É hum. <laughs> eu que falo falso Vera, caralho. O argentino do Paraguai. Ele Quem não que tá falando? É o Douglas, Douglas, Douglas Camargo. Douglas. Ele Douglas. não bate como o Simeone, não joga como o Redondo. É revoltante ver ele andando em campo, não dividindo bola. Você que foi um dos volantes. <laughs> mais fodão desse do coringão de marcação não. Não, e é bom Márcio é, nada, é, nada, é bom não. o Márcio que foi os <laughs> da fala, fala desse que fala <laughs> falar que sumo, que é o Fabrício e é o Cascão bom, eu, eu brinco muito porque você sabe que nós temos é, eu com, com, com a garotada assim eu brinco muito nós temos um volante que ele é, é argentino é o Thomas já foi para seleção Argentina o treinador dele é o Masquerano que foi meu atleta ah, aqui o menino da base da base for e eu encho o saco do Thomas porque o Thomas é muito amigo desse falso é, eu falso brinco, Vera, falso eu, brinco, Vera. eu brinco com ele eu, nós brincamos eu também. brinco com ele o oh, Thomas fala pro falso Vera que é seu amigo, pra ele largar de cercar galinha. Eu tenho, um, eu tenho um galinheiro em casa, tô precisando ir lá cercar galinha. Eu nunca vi um argentino desse, ele não dá uma chegada, ele não põe a bunda no chão, cara. É isso. Me desculpa, com todo o respeito do mundo, eu sou. Pô, eu, eu, eu tenho amigos. Mas você tem moral pra falar? Não, e eu tenho amigos, assim, argentinos, vai, porra. É, você sabe. É, amigos, amigos, pô, virei amigos do, do, do Carlitos teves do Masquerano. Pô, quem viu um Masquerano jogar? Pelo amor de Deus, ô. Lador, né? Esse aí você tinha que tirar ele do campo. Ele com a canela toda esfolada, o, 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 o Carlitos, caras. quantas vezes eu falava, meu, você não vai treinar. Não, professor, eu vou treinar. É. Cara, e o, o, o argentino... E o Vera? E o Vera... Ah, é, é, é falso o Vera, é um mentiroso, cara. Pô, br brincadeira, cara. Ele cerca a galinha, cara. O Corinthians pagou 26 mil Pô, nesse pelo cara. Pelo amor não. de Deus, cara, sabe? Eu acho que assim, ó. Em primeiro lugar, com todo o respeito do mundo, a gente respeita os profissionais que estão lá. Eu sou, eu sou um cara assim que eu respeito muito. Mas eu acho que tem alguns atletas que chegam no clube, Cascão, eles precisam conhecer a história do clube. Lógico. Precisa conhecer. É, quem foi o volante antes? Quem foi Fulano? Quem... O meu, o Ralph foi um grande ídolo ali. Cria minha, do Noroeste. Você entendeu? Porra, é, é, quem foi? Como ele jogava? Eu preciso ver. Tem coisas que eles têm que olhar primeiro antes de pôr uma camisa pesada dessa e para dentro de campo. Exatamente. Você entendeu? Então eu brinco muito, Cascão, com com o Thomas. Eu, eu falo para o Thomas, pelo amor de Deus. Mas é bom esse Thomas. Ele é bom jogador. É um bom jogador. O Thomas ele já é diferente. É um é igual ele, o falso velho. Não, ele não é falso não. O Thomas, o Thomas tem hora que a gente tem que dar uma segurada nele. Mas bate também. É... Hoje não pode bater, Cascão. É, Hoje muito... é o sem freio. É, cê, sem é, é, sem querer. É, sem querer. Foi sem é, freio. deu uma. Você falou sobre isso de não entender. O cara tem que entender o que é o Corinthians. Não é da sua posição e ele não é argentino. Mas ele tá no Corinthians. E eu acho que se encaixa um pouco nisso aí, que é o Rojas. Você não acha que, que, que é o é um menino. Assim, que diz que, que é. eu acho que também é o outro que deveriam chamar ele e falar assim, ó, oh, vem aqui. Ó, a história do Leva curva. no memorial lá. É, todos os grandes ídolos aqui... Saíram pela porta do fundo. <laughs> e todos os caras cabeça cabeçudo. Inclusive o Carlitos Teves. É, inclusive o seu Carlitos em é. Todo cabeçudo saiu pela porta da frente. Então, você vê que é um time. É, é, pô, é, é tão difícil você explicar pra um cara desse, é que nem o Boca. Se ele jogar assim. Se ele jogar assim no Boca Júnior, ele não entra em campo na, no segundo jogo. Os caras não aceitam. Eu tô te falando que eu convivi lá com o Goico, Maradona. Uh, pô, eu vi os caras lá da, da, da torcida lá, meu. Pô, eu fui na, no, na última noite do 10, eu tive o privilégio de participar da última noite no 10 e depois a gente sair para jantar. Que é o programa que o Maradona tinha. Isso, na e E eu, eu, eu passei, foi um presente que o Goico Tchê me deu, que porque legal. nós fazemos aniversário juntos. No mesmo dia, dia 19 de outubro. Então, cara, pô, cara, eu vi o pessoal da torcida cobrar. Eu fui num jogo do Boca, cara. Você é louco. Eu joguei três vezes lá dentro. Você tomava moeda. 91, a Libertadores, o, né? Não, o, o microfone. O cara perguntava e dava na sua boca, tuf. É. Era diferente o futebol, era diferente em algumas coisas. Porém, eu acho assim: a história do clube tem que ser preservada e respeitada. Mas é, você acha que esse Rojas tem bola? Cara, de, esse menino quando veio, cara, veio como uma puta estrela. O primeiro é. jogo dele me encantou. É. Ele é um cara que bate bem na bola. Tem um, um, uma boa dimensão de, de espaço. Ele sabe jogar na posição. Agora. É, Mas eu tive eu informação que, que, que ele acontece. chegou lá meio perna, é, né? Eu não sei o que acontece, cara. É, tem coisa no Corinthians que a gente sempre brincava, o neto, a gente, o neto sabe, sabia, a gente falava muito, que tem alguns jogadores que no Corinthians não joga, né, Cascão? Exatamente. Sim. Quando põe a camisa do Corinthians, não, Corinthians filho, não, joga. não consegue. E quem joga no Corinthians joga em qualquer lugar no mundo. Você pode entrar em qualquer lugar no mundo que você joga, cara, não tem segredo. É você contou um negócio legal agora que também passou, passou meio batido, que você foi até a último você, você esteve na gravação do último programa do Maradona na Argentina, essa o noite último, do, o que, último, que o Goico te levou. Do 10. Pô, como é que foi isso aí, cara? Porque você jogou contra cara, o Maradona na, na foi, Copa América de 91, foi, Maradona o Maradona tava O Maradona não? não tava, ele não pediu tava. Pra, pra sair. Tava o Batistuta só, né? Tava o Batistuta e o Caniggia. E o Caniggia. E como é que foi esse, esse dia no, com o cara, Maradona? Cara, foi... Né? Puta, foi muito legal. O cara... Assim, né? A gente não imagina quem é o cara, né? Você só vê o cara de longe, isso aquilo. E você tem o privilégio de sentar, de conversar. E, e foi muito bacana, porque a gente foi pro programa, o programa começava às seis horas da tarde a gravação. É, ia até 10 horas da noite, beleza. Mas você ia antes, aí ia jogar aquele futebol que eles jogam, né? Até hoje. É, numa quadra de tênis, eles adoram jogar isso, né? O passarela jogava antes. Já muito. jogava antes, nem tinha aqui, né? Não, nem tinha, que nem existia. É. E aí ia lá e, pum, ficava um jogando contra o outro, dois contra dois, e, pô, foi legal pra caramba. Você tá com o cara, participar na família do cara, ver, por exemplo, minha esposa sentada no chão. Junto com a, com a Laura, esposa do, do Goico, com as crianças. E a Cláudia ali também, com as meninas. A Cláudia que é, é a do Maradona. esposa do Maradona, Maradona, a Cláudia com as meninas, mas as meninas ainda, né? Eu conhecia as meninas. É, não as mulheres do... já casadas com esse, com aquele. Você entendeu? Uhum. Pô, foi muito legal, cara. O foi... terceiro que tivemos também o de Federico, tá? O pessoal tá lembrando. <laughs> e aí, cara, foi legal, porque a gente foi pra uma festa à noite. E em determinado horário, assim entrou uns caras. Lá eles falam os periodistas, né? Ele parou a festa, cara. Eu nunca vi aquilo, o Cascão. O cara parou a festa, pegou o microfone e falou assim: Ó. É, Faça favor vocês se retirarem. Aí pediu pros caras do boco, segurança. Cara, cada cara, dois metros, oitinhos. Faça favor de vir. Isso aqui é uma festa fechada. Particular. Pro meus amigos. Ele tava, eu me lembro bem, cara, ele tava com um Rolex num pulso e um Rolex no outro, um, aí o Goico me contou, um era, era o horário da Argentina e o outro era de Cuba, cara, muito engraçado, ele fez eu fumar um charuto, cara, quase morri aquele dia, puta que pariu, eu peguei e... <laughs> E a gente é curioso, né? Que esse charutão cubano... Tá louco, é que ele era parceiro, certo, ele era parceiro né? do cara, Fidel, né? O cara acendia aquilo. Usava a camisa do Che Guevara. Pô, ele era... Ele era... Mas che Guevara ele, ele, que é argentino, né? Ele cara? tinha, assim, é, é, um respeito muito grande. O, o único cara... Isso quem me contou não foi o Goy Foi o Redon... Os caras amigos dele. Falou que ele tinha um respeito muito grande pelo Goy O que o Goy falasse era... Mas um respeito muito grande. Até é, a Cláudia, quando eu tinha alguma dificuldade assim para Usava ver, o Lecotier é, pra. Chamava a Laura, chamava. Eles eram muito amigos, cara, muito amigos. Agora eu nunca vi um cara assim tão, tão habilidoso que nem ele, né? Tudo ele levava o pé, né? Caía um negócio e ele levava o pé. Cara, eu nunca vi, cara. Mania, né? Mania, mania? E ele era habilidoso. Um cara. ir mais, pô. Ô meu, você tá doido? Ele brincava. Você passou por alguns. Tem alguma pergunta aí, não? Porque você passou por alguns nomes que remete a gente falar de 2005. Isso, não, eu ia falar. Não, <laughs> eu ia falar Sim, assim, ó. Pô. Você foi um grande ídolo, jogador, marcador, camisa 5, é, enfim, criou a sua história como atleta. Mas aí você teve a ideia de ser treinador de futebol. Cascão, eu não tive a ideia, como cara. Como é que surgiu? Na realidade, essa, cara. Eu, essa transição. Eu. Eu saí do. do eu encerrei a carreira. Sei se o aonde? No Internacional. Que ano foi, você lembra? Em 95. 95, ah, 95. 96. Foi o único, o último contrato meu. Último contrato meu com o Corinthians foi em 94 para 95. Mas esse e do depois, Inter você seguida, tinha quantos anos? Tava com quantos anos quando você parou? Ia fazer 30. Você era novão. Novo, mas eu, os meus joelhos já estavam machucados, né, Cascão? Os bate dois. Muito também. Os, né? dois, os dois, Quem bate também não, sofre, né? Não, mas por incrível que pareça. Estava Não, por incrível que pareça, Cascão. As duas vezes que eu me machuquei, foi sozinho, cara. Uma foi sozinho, sozinho, sozinho. E a outra, você vai lembrar, cara, foi Palmeiras e Corinthians, no Paquembu, Rio São Paulo. Uma chuva 93. do caralho. É, o Nelson era o treinador. E, e a bola foi cruzada, eu saí assim. Eu fiz isso e fui para lá. Nesse movimento? E, é, e o Edmundo escorregou. E bateu no meu pé aqui, na, no meu tornozelo e virou. Quando virou, foi pá! sai quando quebra? O tornozelo. Uma, uma, não, como que se quebrasse uma, uma tábua, assim, pá! E eu fiquei no chão. O Joaquim veio, eu falei: Joaquim, quebrei o joelho, cara. Ou quebrei a perna. Eu nem olhava para baixo. Aí ele olhou, quando ele olhou, ele falou, macho, LCA. estourou o outro joelho. Puta, eu estourei o joelho também. Estourou o <laughs> outro joelho. Era joelho, então. Joelho. Barulho Nada. seco, né? Joelho seco. A impressão de que quebrou, quebrou a perna. Quebrou. Parece que quebrou é uma madeira. É isso, pá. é loucura, mano. É, eu também, o cruzado, mas o meu foi no impacto, jogando bola também. O meu foi a, a sensação, quem sou eu para contar as histórias de, de mas, jogador, Mas, mas o, meu, o engraçado. Foi o de que a sensação de que a tua perna quebrou. Quebrou, quebrou. A minha. O, o engraçado que da primeira vez, Cascão, eu tava sozinho, cara. Imagina você vir assim andando e pisar num buraco. Sabe quando. Você falha? rompeu os dois, então? Rompeu os dois. Pô, tá Tenho cinco num, três no outro. E você pegou uma época em que é, a, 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 a cirurgia, cirurgia era. Mais tava fim, tão a, a cirurgia era ainda põe o gesso, né, Cascão, assim, né? É. Não ficava assim. E depois você precisa, assim. precisa fazer. E você, o, você mais, o, mais a recuperação disso. Mas a minha sorte também, que é, o Senna deu pro Hospital da clín, das Clínicas, é, o Saibro. E aí foi um puta de um. Avanço, um né? Me ajudou pra caramba, se não fosse o Saibro, eu não tinha. Eu não tinha voltado a jogar, não, Cascão. E eu voltei a jogar em alto nível, né, cara? E aí eu parei no Inter porque. Assim, eu, eu morria, eu morria de medo, cara. Vou falar uma coisa pra você. Eu morria de medo de achar que tá jogando e não, não tá jogando bosta nenhuma. De sabe? tá mal, de ficar mal. Não, de você, pô, tudo. De ter aquela sensação de que tá roubando, Olha, né? eu, eu queria. Os meninos passam a você a 20, aí, Eu consegui jogar, até 95, eu consegui jogar alto nível. Depois dali, eu, eu mesmo é, sentia assim, que se eu continuasse, apesar de, de, de que ia ser muito sofrido, porque eu era o primeiro a chegar, o último a sair do clube, cara. É um sufoco do caramba, é gelo, é treino, é isso, é treino, pô, você tá louco, é peso, é, é uma coisa louca, cara. Então, eu achei que não ia ter jeito. É, a gente, quando machuca o joelho, cara, nunca mais é o mesmo, cara. É, é você fazendo é, uma curva com um carro bom, com um pneu bom e uma curva com um caminhão. que Você tem que se adaptar a algumas coisas. É verdade. É isso, até mano. a gente que nunca foi profissional, nada disso, a gente sofreu também, não é, consegue nem jogar mais direito. Machuca o. Mas e, e, e essa e a, transição? E pra treinadora. Não, foi uma transição tranquila. Eu, eu parei assim, bem, bem, bem de cabeça, é, de grana bem, sossegado, tranquilo. É, aí logo de, antes, um pouco, eu já tinha me separado do, do meu primeiro casamento, né? Aí conheci a Simone, aí a gente já tava junto. E aí segui a vida, estou com ela até hoje. Mas aí você é, saiu de Porto Alegre e veio para São Vim Paulo? Vim embora para São Paulo. E aí como surgiu, sei lá, a primeira proposta para você ser treinador? Quem me convidou, na realidade, para ser não ser treinador, para mim trabalhar, no, voltar a trabalhar no Corinthians, foi o. Como é que chama aqui? O, o, o Andrés era o seu Alberto do Alívio, o presidente. Sim. O Andrés tinha é, o sionezi o andrés quem me trouxe foi o doutor caramba ele foi uma vez para presidente como é que chama ele no corinthians é no corinthians é... mas não ganhou né não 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 ganhou não é, em, quem me convidou foi o Geninho para vir trabalhar como auxiliar. Aí eu peguei. Em 2003, por é, aí, em 2003. Aí eu peguei o Geninho, depois veio o professor Parreira. Aí quem me ensinou a trabalhar foi o professor Jairo, Leal, que trabalhava com o professor Parreira, aprendi muito com eles. É, Moraci Santana. É, Mas a primeira oportunidade é em 2003. 2002 2003. Então, de 96, sei lá, até lá, que que cê, como é que foi a tua cabeça Eu assim? Eu. Você foi curtir a vida? Não, cara, eu, eu curti a vida, eu virei. dono de bingo. Foi dono de bingo? É, fui dono de bingo. Fez seus investimentos. Fiz. Aí. É, eu tinha a maior. Começou aquela. Porque era uma moda, né, de andar de, de skate, né? Aqueles skate tudo, é, não sei o que, line lá, né? Aí, ah, é... Foi o. Que até que estourou da Isa. É. É, aqueles. O... Aquele, patins, que... patins. Isso, patins. Eu montei é, um, um lugar na penha que era uma oh, half Piper, é, 15 metros, da América Latina. Então, Você fez Deus, umas, fiz, uns fiz, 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 fiz. Fiz uns negócios desse, assim, sabe? Até virar bingo. Era, eu tinha aquelas patinações, lembra que o pessoal é. ia tarde, voltava à noite. Eu tive aquilo lá, era legal pra caramba, mas aí você vai indo, vai indo, vai indo, você vai vendo que não é o mitier seu, é se é, né? Você entende, Você precisa estar tá dentro. E aí foi um convite, né? Foi um convite do, do. Você tá falando do Zezinho Mansur? É, o pessoal tá tentando lembrar não, o rapaz que você é, falou aí. Não, não era o Mansur. Quem que era? Doutor Roque Citadini. Ah, oh, o Citadini. O Mansur foi meu diretor, cara. Doutor Roque Citadini. E é, eu acho que ele era o diretor de futebol, se não me engano. É, foi, foi. Foi. Depois veio o Andrés, que aí ficou com um tempão com a gente também. É, o Andrés trabalhou na base, depois passou ao profissional. Mas, e aí, em 2005, era o que? O Andrés. É o seu Alberto e todo, todo mundo. É, e para a gente entrar, pra gente entrar na, na, nessa era tua de 2005, primeiro vamos hum. dar um abraço para a rapaziada que está assistindo a gente. <laughs> Deixa o seu like aqui na nossa live com o é. Henri Márcio Bittencourt. Muito obrigado. Siga, se inscreva no nosso canal, se torne um membro. Pra... Vai ter o um Churrascão no dia 13 de janeiro. Ah, é. Mas está convidado para o Churrascão. Lógico, pô. Churrascão é o do, Alambrado. do Alambrado. Churrasco Mineiro. do Alambrado. Churrasco do Alambrado. Tudo na vasca. Para a gente que iniciar a nossa conversa sobre, o, sobre 2005, eu quero convidar um jornalista, Leandro Queçada, grande Leandro Quessada. Que tem uma boca. pergunta para você que é relacionada a 2005. E que eu trocar uma ideia. <laughs> Pô, que não vai me deixar. Não, não, pergunta é boa, pergunta é boa. Não, vai, não vai, me deixar na sinuca de não, bico. É, vamos ver ó. Manda aí que <laughs> Fala, Fabrício. Fala, Renato, tudo bem? Um abraço para vocês e aí especial também para o Márcio Bitencourt. Ô, ô, ô Márcio, eu tava pensando aqui, né? O Corinthians foi campeão brasileiro Valeu, naquela ele... oportunidade em 2005, Ai, tendo três técnicos dar, diferentes. Volta, volta. Passarela... Vai posicionar de novo a pergunta porque é Sara fazer a pergunta que é relacionada a 2005 e relacionada também ao futebol de hoje. Fez uma, é uma pergunta muito boa, cara. Segue o programa aí que eu vou ajeitar. Tá, tá. Vai, ajeitar vai ajeitar já a pergunta. Que é sobre 2005. A pergunta do Qessar é muito boa. Tem muito também do Rogério Miquelete, mas tem um superchat super aí. Superchat né? do Claudinei Márcio. Depois do craque Neto. Quer dizer, não, a gente não sabe, né, Claudinei? Ele quer saber qual outro. Ah, mas depois do craque Neto, qual outro camisa 10 que você jogou que te marcou assim? Não só no Corinthians, né, Claudinei? Quem foi um camisa 10 que Putz. jogou junto com você que. Eu joguei. Eu tive o privilégio, né? Claudinei, né? Claudinei José treinta ele era de quatro. Já, já passou. Já ouviu falar de uma cidade chamada Quatro Marcos, Mato Grosso fica? Pô, Mato Grosso, que beleza! Ele eu tá adoro ir pro coxim, uma... velho. <laughs> eu adoro pescar. É? É, mas eu vou te falar, Claudinei. Eu tive o privilégio de de, de ter Sócrates jogar contra Sócrates, contra Zico. É, cara, antigamente tinha uns meia. Ayrton Lira, cara, coisa mais linda do mundo. É, é, Sentia Pita, pô, tive o privilégio de marcar o Pita, cara. É, sabe? São tantos jogos, tá camisa de jogar 10, junto. cara, de jogar junto. Cara, o Neto, a gente até tava conversando antes, né, Cascão? Eu, eu acho assim, o Neto sempre foi, foi diferente demais. Jogar junto, é, para mim, eu acho que um camisa 8 que eu acho que nunca mais vou ver era o Magrão. É, naquela época não tinha o camisa 10. Porque o camisa 10, naquela época, Você era um jogador que sempre flutuava muito. Ele não tinha função. O Zeca era. Um cara fantástico, o Zenon era um cara fantástico. Você assim, entendeu? Mas um cara, assim, com uma outra característica. Não era uma característica. É, o Zenon era mais um construtor. O Neto chegava a, não só a ser construtor, mas definia. O Neto era um, quase um atacante. É, assim. O Neto era um, quase um centroavante, é. pô. Fazia gol pra caramba, você assim, entendeu? Toda hora ele tava dentro da área. Então. É, de, é, é o neto para mim, eu acho que foi foi um dos melhores camisa 10 que eu joguei. Vamos lá, Léo. Então, vamos mandar bala. Que não é normal, né, ter tantos técnicos diferentes e bater não campeão. Buscar, né, isso não, não é normal, de fato. <laughs> Botafogo está vivendo uma situação é, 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 assim, que né, que é com um, quarto técnico o da áudio temporada. Áudio do Estúdio, né, para ouvir. É isso, né? Pode, pode, pode pode. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um negócio raiz aqui, meu. Vou botar aqui o, o áudio do Que Põe aí. Fabricio, fala, vamos, aqui, ó. Ah, vamos botar aqui, ó. Fala, Fabrício. Fala, Renato. Tudo bem? Um abraço pra vocês e aí, em especial também pro Márcio Bittencourt. Ô, oh, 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 Márcio, eu tava pensando aqui, né? O Corinthians foi campeão brasileiro naquela oportunidade em 2005, tendo três técnicos diferentes, né? Passarela. <laughs> Você e depois o delegado Antônio Lopes. Uhum. Não é normal né, ter tantos técnicos diferentes e bater campeão. Isso não é normal, de fato. O Botafogo está vivendo uma situação assim, né? Com o quarto técnico da temporada. Queria que você traçasse esse paralelo, né? É porque a gente fala que o projeto tem que ser de longo prazo, tem que ser firme, e o Corinthians, o que não teve, foi um projeto firme, né? Tanto é que mudou três vezes de treinador e mesmo assim foi campeão. Valeu, Márcio. Como é que foi aquela loucura Complementando, você se sente um. o técnico daquela... Cara, casa? eu me sinto. Assim, na realidade, quando. quando eu saí, né? A gente. eu conversei com o Kia, com o Andrés. E a gente acabou saindo e veio o professor Antônio Lopes. Na época eu não quis ficar porque eu falei, meu, não adianta eu ficar, mas. Mas eu, você se sentiu eu acabei, Eu acabei. Não, não. Não, não me senti traído, o. Cascão. Sabe por quê, cara? Porque eu sabia. Tanto é que antes de é, antes de eu assumir o time como treinador mesmo, eu sabia que eu ia ficar por pouco tempo ali e depois ia sair, cara. você se sentia um interino ali. Esse, então. Interino, interino. Tanto é que na época, cara, quando eu fui sentar com o Kia pra gente negociar, ele virou para mim e falou assim, ô, oh, Márcio, eu vou aumentar o seu salário. Eu falei, não. Precisa aumentar meu salário. Vamos fazer o seguinte... Não, eu preciso aumentar o seu salário porque a partir de hoje você vai ser o treinador. Eu falei: não, tudo bem, não tem problema nenhum. Não. É, vamos fazer o seguinte: é, se eu ganhar, você me paga, se não, cara, você, eu continuo com o mesmo salário. Aí ele achou interessante pra caramba. Eu falei: pô, melhor, cara, porque é o seguinte: vou aumentar meu salário. Daqui a um pouco eu tomo uma porrada, vou embora. Não vai resolver nada. Então vamos fazer o seguinte. Já que não tinha multa recisória, não tinha nada. Então, vou aumentar seu salário. Não, não precisa aumentar. Me dá um prêmio. Cada jogo que eu ganhar, eu ganho tanto. Beleza? Beleza. Ficou assim tratado. No dia que eu saí, cara... Mas você lembra, o Corinthians estava com quanta... Estava tava, perdendo? Foi não, eu? nós estávamos com um ponto, Cascão. Quando você saiu? Não, quando eu entrei, estava com um ponto. Só tinha um empate. E quando você saiu? Quando eu saí, nós estávamos com... Oito 14 na pontos na frente do Santos, que era o segundo colocado. E como é que pode isso, cara? Ué, eu sou o maior vencedor até hoje. Ninguém bateu o meu. Ninguém tem um técnico, um técnico Sim, com, essa, deu, com esse aproveitamento. Com, com um aproveitamento. Então, na realidade, a gente fez isso. Porém, no dia contra o Flamengo, que aí é, a gente fez o um treino lá no Rio de Janeiro, que o. O Andrés me chamou e o Kia, e a gente foi pro meu quarto e aí, ó, Márcio, é, me explicaram, ó. Mas qual era a explicação, Márcio? Não tem explicação, Márcio. <laughs> me ajuda é, aí. É assim, cara, é, o futebol tem algumas coisas que. Ou você tenta administrar e fica no futebol, ou você chuta o pau da barraca e some e não trabalha mais no futebol. Infelizmente, o nosso futebol tem isso. Vocês me desculpa. É, mas essa é a realidade. Então, me, me chamaram e, ó, Márcio, nós vamos mudar o comando, isso e aquilo. Se você quiser, você vai viajar, vai descansar. Continua com a gente. Eu também não posso falar, o Andrés foi um puta de um cara, gente boa comigo. Porque é o seguinte: quando eu precisei, Cascão, ele tava ali para me ajudar. E, e, e quando eu falei pra ele que eu ia sair, porra, ele quase brigou comigo, cara. Mas essa decisão foi de quem? Essa decisão foi entre uh, o clube. O Clube... O senhor Alberto era o presidente. E a administradora, que era o Kia. Você entendeu? Tanto é que eles vieram me conver conversar comigo. Quando eu fui falar pro, pro Andrés que eu ia sair, o Andrés falou assim: não faz isso. Fica aqui porque você vai voltar na sua posição. Amanhã acaba. Vai ser campeão, não vai, o treinador continua, ou entra outro, você vai trabalhar normal, você é funcionário do clube. E eu falei: ah, mas eu vou tentar sair, vou tentar sair. Eu vou tentar sair e vou tentar ser treinador em uhum. outros clubes. E fui. E, mas meu, eu não me arrependo. Me arrependo assim. Eu podia ter ficado no clube mais um tempo, para até maturar mais. Como auxiliar? É, como auxiliar. Pra amadurecer mais, porque, pô, eu vou te falar, cara, eu sofri pra caramba aí nesse norte nordeste, cara, panhei pra caramba. Você, é, infelizmente, no futebol você só aprende quando você toma Sim. pancada. E, meu, sucesso eu tive no Noroeste, sucesso eu tive no Juventus. Eu peguei time que subi, peguei time que caí. <laughs> entendeu eu eu subi time montei time para ser campeão da série C para B é, tenho dois títulos eu acho que da copa da copinha né Na uhum. copinha um, no Juventus que a gente pôs na copa na Copa do Brasil e, o outro no Noroeste então é, Aprendi muita coisa. Apanhei pra caramba, aprendi muita coisa. E isso só dá experiência, né, Casco? Mas você largou o time com 14 pontos na frente. Quer dizer, te tiraram? Você não largou? Vou corrigir não, aqui. Me tiraram. Te tiraram? É, me tiraram. E o Antônio Lopes quase perdeu quase o título perdeu no o título. final. Quase perdeu o título. Tanto é que no dia. Quando foi campeão? O jogo foi. Contra Inglânia, o Goiânia. Isso. É, Perdendo o jogo. Perdeu o jogo. 3x2. E, e foi campeão e. Foi até engraçado, cara. Porque me falaram que eu tinha que ir no na entrega das medalhas e no título. Eu falei: oh, "Não vou, cara. Não vou." Cara. Fica até chato, eu, ir, cara Não vou, mas aí o Andrés combinou com a minha esposa, minha esposa, vamos sair para jantar, vamos ser aonde, ser aonde. Aí quando eu vi, eu já tava dentro da festa. Aí os meninos me pegaram, Carlitos, Roger, Mascherano os caras. Não, professor. O senhor é campeão, cara. O senhor Essa é mais boleta. campeão Ia. do que. Mas não brigaram Mas... por você na hora lá, né? Brigado. Brigaram. Brigaram? Carlitos não queria jogar mais. É mesmo? Carlito virou e falou, não, por que, que vai tirar o professor? Não tem lógica, nós estamos em primeiro lugar, cara. Ele pegou aqui com um ponto. Nós estamos lá na frente. É, não tem como. O próprio Carlitos, o não... Roger, os meninos. Porque assim, a gente fez. É... Eu não fiz nada, Cascão. Na realidade. Era um grupo com muitas vaidades. Eu só parei a aresta e pus os caras de frente um com o outro. E outra coisa, falava olhando nos olhos: Ó, oh, você vai sair do, do time porque você não tá bem. Ah, mas você não tá bem. Melhora e volta. Mas querendo, jogou muito pouco naquele time. Machucou, o jogo, ele né? machucou, né? Na realidade, é, quem. A gente que teve condição. Foi até engraçado, vou contar pra vocês. Foi um jogo contra o Internacional de Porto Alegre. O Mascherano entrou, eu chamei ele com 15 minutos de jogo. O doutor Paulo tava comigo no, no banco. Eu chamei ele. É, Mascherano, vem aqui. Você tá mancando, cara? Não, professor, tá tudo bem, não tenho nada. Você não tá sentindo dor? Não, não tô sentindo dor, professor. Voltou pra campa. Chamei o doutor Paulo e falei: Doutor, vindo Será que eu estou enxergando errado? Mas querendo estar tá mancando, doutor. Olha para o senhor ver. Mas estava. Muito. A gente que tem machuca-joelho percebe rápido. Você deve ser Sim, assim. Sim, lógico. Você olhou a pessoa, você já sabe. E aí, cara, eu chamei o doutor novamente e falei: ah, doutor, ou o senhor ajuda a segurar as coisas ou eu vou tirar ele cara. Eu vou tirar, não vou deixar ele dentro do cão. Pô, do jeito que ele tá, daqui um pouco vai dar um, vai dar uma zica aí, cara. Aí, puta merda, foi foda. Eu tirei ele, cara, esse cara passou do meu lado, velho. A vontade dele era me dá um soco na cara, Cascão. Do jeito que. Sabe quando o cara passa timidinho? Eu falei, eu falei, chamei o doutor Paulo, chamei o segurança, falei assim, ó, segura lá dentro do vestiário. Que se esse cara vier pra cima, meu, não tem jeito, vou ter que mesmo. enfrentar ele. Eu vou apanhar, mas vou enfrentar, galera, não tem jeito, ele não vai querer. Beleza. Chegou no vestiário, não falou comigo, já tinha saído, foi tratar, já tinha saído. Pá, pá, pá. Pô, que você vê que profissional é, fantástico. Aí você tem que realmente tirar o boné e falar assim. É, ele era o único cascão único cara convocado para mundial. Ele era o primeiro cara sendo convocado para mundial. Para a Copa de 2006. É. E aí o que, que aconteceu? Quando teve a contusão dele, por ele estar tá convocado, veio o pessoal da AFA inteira para poder olhar isso e aquilo. Mas o doutor aqui já tinha detectado que era uma lesão de estresse. Depois, depois ele admitiu, que estava com dor. Escuta, era, era, não, escuta, não, tia, ele não sentia dor. Ah. Só que o tornozelo dele, nós temos uma capa assim, ó. Isso aqui tava assim. Já tinha descolado. E aí, você vê, o cara valente, né, meu? E aí, o que que aconteceu? Se, se eu não tiro ele, ele ia estourar e não ia pro Mundial. Porque se isso rebenta, o tendão, cai o pé. Forçava demais? Não, o pé cai, Cascão. <coughs> o Segura. pé ia cair. Putz. E aí não tem jeito mais. Aí você tem que fazer voltar e construir puxar aí, o tendão, putz. porque ele encolhe. Tudo. Não, porque ele encolhe, você tem que voltar ele não ia pro Mundial. Mas Mas você... Ele reconhece isso. E aí? Depois. depois, quando ele saiu, que fez os exames, tudo foi comprovado, ele chamou o grupo inteiro. A gente no Parque São Jorge chamou o grupo inteiro. Primeiro ele foi na minha sala. Professor, eu preciso falar com o senhor. Beleza, entrei. O senhor me desculpa. Pela atitude que eu tomei. Eu falei, mas querendo, eu tava vendo que você tava em dificuldade mancando e você não tava percebendo. Aí pediu desculpa, aí reuniu o grupo e falou: ó, oh, gente, vocês desculpam. Eu já pedi desculpa pro professor da minha atitude, mas realmente é, eu tava mancando, não tava nem percebendo. Falou no grupo. No grupo, pediu desculpa pra todo mundo e aí ele foi operado, né? Por quê? Como descolou essa lesão de estresse? É uma lesão de overtreino, né? treino errado. E aí o que acontece? Você volta e põe dois pinos. Se estoura, ele não ia para o Mundial. Aí tá vendo. Você vê como é que é? E, as e coisas legais, que né? você eu acho que o jogou é, jogo muito pouco. Você viveu. Essa, essa época de 2005 foi uma época muito é, tur, turbulenta da história do Corinthians, fora de campo, a chegada da da Messina, né? MSI. MSI do que a bichã, E você, você citou até no começo o passarela. Primeiro, como é que era a sua relação com o passarela? Puta muito boa, cara. Só que assim. Você era auxiliar do passarela? Eu era auxiliar do passarela com o professor Sabela, que foi o técnico da campeão. seleção também, ah, é. em 2014. E aí o que que aconteceu, cara? É, a gente, eu já estava no clube há muito tempo, como auxiliar técnico, conheci o grupo inteiro. Né? todos, e por muitas vezes, e eu na época eu fumava e o Passarela também também, e o Sabela também, então muitas vezes, e a cultura do treinador argentino é <laughs> a primeira vez que o, que o que o Daniel veio, pô, puta de um cara, gente boa pra caramba, conversa boa, papo bom. Mas é, é, o brasileiro não estava acostumado com a cultura deles. Hum. Esse foi um grande confronto, um grande choque. É, Andrés, que era diretor, o próprio... É, como é que chama aquele diretor que esteve com a gente, cara? Está no Fluminense hoje. Paulo Júnior. Paulo Júnior. Aí, cara, nós fomos um jogo contra... Lá no Paraná... E ele tirou todo mundo, cascão do, do vestiário, cara. Tirou o Andrés, tirou o Paula Jean, tirou todo mundo. Aí eu... Você não porque era não, do... Não, eu acompanhei. Aí, daqui a um pouco, veio o Ediz, ó, ao homem, tá te chamando lá pra você voltar pra lá. Quer dizer, você era do grupo. Ele ó, quis dizer Aí que... eu voltei e participava. E ele tirava diretor, é, todos. E aí... É, o costume do brasileiro não é esse, né? Mas os jogadores ah, gostavam dele? Cara, não é que não gostavam dele. É, ele começou a implantar o sistema deles. E o sistema deles não encaixava, por exemplo, é, encaixava para os argentinos. Cebá, mas Mascherano, É, Teves. Seba, Mascherano e Tevez. É, mas não pro o Roger, não pro o Costa não por Gustavo Neri, não por Carlos Alberto, não por Nilmar, não. Então, cara, começou a ter esse atrito. Tanto é que naquele jogo contra o Figueirense eu tinha falado para ele, ele tinha me perguntado, é, Márcio, eu não vou levar, eu vou tirar o Roger do time. E eu falei para ele, faz o seguinte, professor, chame o Sabela. Conversei com a Sabela, falei: Sabela, é, não leva ele para Santa Catarina. Deixa ele aqui. O Roger. O Roger. Já que você vai tirar, não leva. Uhum. E ele quis levar. E aí vai para os pênaltis. E aí, buf. O Roger chutou aquele pênalti de propósito para fora? Ah, né? Só chutou, né? Ele falou, mesmo, falou. O Roger sempre teve. Um, é, o Roger foi, sempre foi uma pessoa assim de muita personalidade. Caso Alberto, os caras que estavam ali, muita personalidade. E, e, e como eu é, conseguia administrar isso legal, cara, mas assim, era olho no olho. E outra coisa, tinha coisas que eu chamava para dentro da minha sala. Então, vou convers... não, não expunha eles de maneira nenhuma perante o grupo. O Fábio Costa mesmo foi um dos caras que, assim... É, muita gente falava, o Fábio é muito difícil. Um cara, ele era muito difícil para você. Personalidade. Personalidade muito forte. Você entendeu? Uhum. É um temperamento muito quente. E eu conseguia, meu, levar o Fábio na boa, cara. Na boa. Por quê? Eu acho assim: o atleta, cara, ele se eu olhou nos olhos dele e falou a verdade, não tem porquê. O Carlos Alberto e o Roger tretavam? Não. Não, não. O Carlos. Carlos Alberto. Eu, eu, nós tivemos se <laughs> foi um problema dele, né? Uma coisa muito pessoal dele. Ele falou um dia que ele morava com uma não sei com quem lá em Portugal, e aí ele tinha que ir para tal lugar, que se eu dispensava ele, que ele ia de avião comprar uma casa. Eu falei, rapaz, não faz isso. Não faz isso, cara. A vida no Brasil é diferente da vida que você levava lá fora. E, mas é meu amigo pra caramba, cara. E aí depois de um tempo aí surgiu aquela aquele bafafá do caramba que teve com ele. Ele se ele não tivesse tomado essa atitude, entendeu, Cascão? Entendeu? É, é, ele não teria arrumado nada, teria ficado tudo normal. Não, boa. mas você fala do, exatamente do quê? Da, daquela mulher que cobrou ele, ah, deu da casa. Puta, uma confusão, Nossa, coitado, com a vida dele. E, e, e antes. Atrapalhou, você acha, tra... o desempenho dele? Cara, eu acho que deu uma balançada nele. Tanto é que, meu, eu chamei ele. E naquela época eu precisava por alguém. Eu tinha colocado o Rosinei um jogo antes. Rosinei tinha arrebentado no jogo de São Paulo. Eu tinha que manter o Rosinei. O Rosinei que inclusive, ele veio aqui no Alambrado, uhum. ele foi o artilheiro, o vice-artilheiro daquele foi time, Foi o vice-artilheiro. Né? Esse Corinthians São Paulo que foi anulado até o 3 a 2 hum. no Morumbi. Eu hum. lembro que eu fui, eu lembro porque eu fui hum. nesse jogo. Agora, esse lance do Roger específico, quando acontece um lance desse, tipo o jogador ele olha não é você com 300 anos de bola você olha e fala assim, mano, o cara para fora de propósito <laughs> como é que é como é que é a reação dos outros jogadores, que. tem premiação e como, envolvida como é que cara. funciona o vestiário, como é que funciona os outros <laughs> jogos tipo cara, de repente o um moleque da base que tá subindo, pô, o cara quer aquela grana, outro dia o pato se fudeu por causa disso aí, tá? tipo, é, o cara né? não olha pro cara e fala assim pô, mano, uma estrelinha, chegou ganhando um monte para ele não tá nem para mim, essa grana ia ser boa tem, teve alguma coisa disso no vestiário naquela época? não, não, naquele time não porque, até porque a gente, a gente. A única coisa que. Assim, que eu consegui com aquele grupo, cara, eu falo assim, eu não fiz. Eu, eu, o que eu aprendi naquele grupo foi uma coisa de louco, né, cara? Porque você pegar um grupo. <laughs> com grandes estrelas, com grandes jogadores, você administrar a vaidade de cada um. E conseguir resultado. Uhum. Meu, eu tava dentro do campo. Tomava 1 a 0 ixi, tava muito tranquilo. Sabia que os caras iam virar em dois segundos. E, se... e acontecia. Teve uma virada contra o Atlético Paranaense, se não me engano, escalou. foi um monstro. Foi 1 a 0 pro Atlético. Eu falei, nossa senhora. Os caras viraram e outra coisa, era pra ser um monte. Então não teve nenhuma treta não, por causa não, desse pênalti do não, Roger. Não, não, não. De jeito nenhum, de jeito nenhum. Não teve nada, cara. Só que eu já tinha prevenido é, é, o próprio Passarela e o Sabela. Falei, Sabela, não leva o cara, meu. Não leva, meu. O cara tá insatisfeito. Não leva. Às vezes, então, é, quer melhor... Dizer, ele Às vezes ele é melhor. Às vezes é melhor ficar de fora uhum. do que você levar o cara magoado. Você entendeu? Então, não leva, meu. E você entrou ali, então? Eu, na realidade, eu participava, né, Cascão, de tudo ali. Como eu participava quando ficou é... o Jairo. É... Pô, eu fui auxiliar do Tite, cara. Sim, entendeu até a gente chegar até chegar 2005 é, porra, porra, muitas vezes o Tite perguntava mas você acha o quê fala professor não estou aqui para achar não você estava no vestiário naquele dia inclusive então que o Tite tirou o tá, Kia do vestiário tá, tá. como é que foi isso aí <laughs> o Tite é todo elegantão, como é que foi é, é, cara tem coisa que às vezes a gente não quer ver cascão dentro de vestiário já aconteceu tantas coisas e assim, eu acho que o que acontece no vestiário é que nem é, marido e mulher dentro de um quarto. É sagrado. Aconteceu, sagro, é, acabou, morreu, pronto. Porque se você ficar Me remoendo. remoendo... Só que o Kia saiu, obedece. Naquele momento o ele obedeceu. O, o, o Cascão, eu, eu numa passagem minha, o Fábio Costa estava voltando. E... O menino Marcelo tava, tava no gol. O Fábio vinha voltando de, de contusão. Ele tinha que ficar no banco, cara. Não ia, pô, sacar o um menino, pô, ele. E aí ele virou e falou, não, então eu não vou subir para treino para aquecer. Bom, se você não vai subir para aquecer, então você pode se trocar e vai embora, cara. O que você tá fazendo aqui? É, isso é um... Vai isso aí. ser, hein? Cabe o treinador aí, esses esverô aí, né? Aí, filho, aí o... O André chegou e falou, pô, Márcio, como é que vai? Deixa comigo, eu seguro, cara. Ué, vai ser em goleiro reserva, o, Então quer dizer que quando ele tava lá, o menino tinha que subir pra aquecer ele. Então agora ele não quer subir. E aí, como é aí, porque que... Porque ele que tá que... voltando. O André comprou essa treta. Não. Aí eu virei pro André e falei, não, André, fica tranquilo, ele vai. Ele vai subir. Se ele não subir, o Corinthians vai ser em goleiro reserva. Pô, se você não puser na, na banca e não bancar, meu. Você perde faz? o controle. Você perde o controle. E aí, aí ele subiu perde... pra aquecer. Aí subiu pra aquecer. Aí, normal, foi, o jogo correu normal, nós ganhamos o jogo, tá, pá, pá. Próximo jogo. Agora você vai voltar. Porque os caras tinham medo dele. O treinador de goleiro dele, eu acho que tinha medo dele. Pô, mas o Fábio <laughs> era meio loucão mesmo, né? Dava é? voador em todo mundo. <laughs> mas eu é, gosto eu rapaz, sempre gostei, eu sempre gostei desses é um jogadores é um falar a verdade eu vou te falar cara Cascão o Cascão, eu vou te falar uma coisa um menino bom demais cara um menino bom de um coração que não é dele igual igual o seu amigo é. coração que não é dele só que ele tem aquele jeito cara você tem que aprender a conviver com o cara ô, Marcio, o Márcio, e o carlito e carlos alberto é... martins steves ele Esse tem é. uma das melhores médias da história do Corinthians. Ele tem 46 gols é em 78 véio. jogos. Fala um pouquinho eu sobre o eu, é. eu nunca. Eu, na realidade, eu fui pra Argentina olhar ele e aí a gente pegou o currículo dele. Esse menino, quando chegou no Corinthians, ele tinha, acho que 19. Não, 22 anos. 19 é. ou 22 anos? Acho um negócio que 19 né? 19 anos. Cara, ele já tinha três Libertadores, é. dois Mundial. Eu falei. Você é doido, como é que você não contrata um cara desse? Você tá doido. doido? E outra coisa, eu vou te falar, Cascão. É, e falo pro torcedor corintiano: eu nunca vi um cara valente que nem esse cara. Nunca vi. Apesar depois de conhecer a vida dele, aí você vê o porquê que ele era hum. valente, né? Tem inclusive uma série no Netflix pai, que é bem legal. O pai colocava ele como se fosse galo de briga. Pra brigar, quem, quem se dava bem comia, quem não se dava não comia. Ele nasceu no Forte Apache, então você imagina, meu, um pai usar um filho como se fosse um galo de briga, cara. Pô, tá Pelo bom. amor de Deus. Esse menino fantástico, cara. Eu, eu aprendi a admirar, eu tinha um carinho com ele muito grande. Eu tenho cada foto com ele, é a coisa mais linda do mundo. Tem assim. E ele, se, ele sempre teve. E ele era diferente mesmo? Muito respeito por mim é um respeito imenso por ele. Agora, dentro do campo você é louco. Um jogador que eu nunca tinha visto. Quanto mais se batia nele, mais ele vinha para cima. Quanto mais ele apanhava, mais ele queria fazer gol em você. Ele, por muitas vezes, Cascão, e. É, ele chegava às vezes no treino, cara. Você jogava numa quarta-feira, na quinta-feira ele tava com, a, com as canelas. Tudo rodada, cara, com, sabe? Com sangue. Vai jogar. Vou treinar. Não, eu vou treinar. Treinar. Que vai treinar, cara. Vai, vai descansar, cara. Vai treinar. Não, não eu vou treinar, professor, eu vou jogar. Meu, um cara assim, focado. Um cara que tinha que vencer na vida mesmo, cara. Tinha que ficar milionário. E venceu, eu mas, fico, mas foi uma pena que durou pouco a passagem é. dele, né? Aqui, né? No Corinthians, Sim, do dia. Sim. Pô, é. Podia ter ficado mais. Ele... Agradecer, rapaziada. Queria tentar, não sei se a gente consegue ou não. O Rogério Miquelete fez um vídeo também o Márcio e Márcio Bittencourt. Falando, inclusive, do, do Tevez, eu é. acho. É. Se a gente conseguir rodar esse vídeo, vamos tentar. Fala pessoal oh. do Alambra do Negro. Que prazer receber o Márcio Bittencourt, Henri Márcio Bittencourt. Histórico jogador do Corinthians, campeão paulista em 88, campeão brasileiro em 90, é, da Supercopa do Brasil em 91, foi campeão da Copa do Brasil pelo Internacional em 92 também, o Márcio. É, Márcio, a minha pergunta para você é em relação uma aos tempos de jogador e outra como treinador também. É, primeiro, qual foi o técnico que você mais gostou de trabalhar, que você mais aprendeu? E a outra, você foi técnico do Corinthians em 2005, foi campeão brasileiro, né? É, como técnico do Corinthians em 2005, na reta final foi o Antônio Lopes, mas você foi o treinador. Você trabalhou com o Teves e hoje o Teves é técnico. Você acha que o Calitos conseguirá fazer sucesso como treinador também, assim como ele fez como jogador? Um abração para você. Boa. Primeiro. Primeiro o seu técnico, primeiro técnico, né? Eu acho que eu acho que ele tem condição assim, tanto o Carlitos quanto o Mascherano, né? Mascherano é o técnico da seleção sub-17 da Argentina, né? E são dois jogadores que têm uma história maravilhosa na Argentina. Eu acho que o Carlitos só não teve mais porque eu, ele, ele teve pouca paciência com a seleção Argentina naquela época. E o seu técnico que te fez. Pô, eu, cara, eu, que tive, te eu tive assim, eu tive grandes treinadores, cara. Tive desde os mais antigos, né? É, eu tive um privilégio, cara, de em 85. Pegasse o Oswaldo Brandão como auxílio, um dos primeiros auxiliares técnicos. Isso é mesmo? É. A gente, o Corinthians montou um time, cara. Aquele time de Dunga, de 80, de de 80, de 80, Isso, Caçapava. isso, isso, isso. Dunga. É, São João Paulo, é, João Paulo. Juninho. Juninho montou uma seleção, né, cara? De Leon. Admir, com... Caçapava. Vladimir. Caçapava. Todos, todos, todos. Não, Caçapava, Caçapava não, tá. Paulo não. Não, Caçapava não. Mas. E, e aí, o treinador era seu Rubens Minelli, cara. O preparador físico era o. Gilberto Tim. e E professor Osval, é, o treinador de goleiro era. O que foi do Palmeiras muito tempo foi jogador dele? Não, não, não. Agnaldo não era. Não, não, não foi o Aguinaldo, não era um senhor gaúcho. Eu não. lembro o nome dele. Cláudio era o não acho que não. Não, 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 não. Foi um Cláudio gaúcho. Bate, Ele foi foi um dos grandes goleiros do Palmeiras. Daqui um pouco eu lembro. E aí cara... É, seu Oswaldo Brandão, a gente ia, a gente concentrava, a gente foi pra, pra pré-temporada. Valdir de Moraes? Professor Valdir de Moraes. Boa, a, Douglas. Aí a gente concentrava no Vacance, né? Aquele hotel chique em Águia de Lindóia. É. E cara, como era bom escutar o seu Oswaldo Brandão contando as histórias. Porra, esse cara foi Cara, pés. esse cara era mais sabe? A gente ficava horas e horas escutando o seu Oswaldo Brandão. Então, tive o privilégio de pegar só grandes treinadores, né? É... vai o professor o... o lateral da seleção brasileira é Carlos Alberto cismou uma vez que eu tinha que ser lateral, cara. Ele foi técnico do Corinthians em 90, em 89 80 e 90 e não, 80 e uma 86. 86. 86. É. E aí. Ele queria ca... que você fosse lateral. Pô, eu queria que eu fosse lateral. Não, você vai jogar de lateral, você vai ser. Cara, como eu treinei de lateral. Como eu cruzei Mas bola com o cara. Não! <laughs> não é, é não era eu não gostava de jogar assim eu joguei <laughs> algumas vezes no Corinthians quando o Edson Bobrão se machucava é, a minha estreia foi contra o Santos cara O Bobrão machucou mas eu entrei no, de lateral era não só para tapar um buraco ali eu joguei de Você lateral se joguei de, não lógico eu joguei de lateral joguei de quarto zagueiro joguei de, de meia não mais que o Wilson mano né que jogou O mano até jogou tudo quero né, tudo mano vários jogadores mas tem um mano o mano jogou de tudo, né? cara? É. O Mano, na realidade, ele era o Coringa, né, cara? É, Ele era foda. Queria que você falasse sobre um jogo... Um, a gente falou sobre o, o, o Falso Vera. Falso Vera. Não, porcaria. O, Corinthians é. tem uma, o Corinthians tem uma joia no, no elenco, que é um jogador que todo mundo olha com muito carinho e ele joga muita bola, um moleque novo que é o Moscardo. E, e joga na sua função. Você é um cara que é especialista na função. Você que, que Moscardo. ele. Assim, é, você é, que enxergou a ele. A gente tem... Nós somos um grupo... É, Só e... lembrando, desculpa, Marcos, o Márcio trabalhou na base do Corinthians há quanto tempo? Não, bastante, Agora, nessa... bastante tempo. Quase sete, uma década. 7, 8 lá, anos, é. sei lá, 10 anos, sei então, lá. Então, muitos é. jogadores que a saíram maioria, da base a maioria, do, do maioria. Corinthians. O, Murilo, o Márcio Murilo, Gustavo, o Wesley, é, o Adson, é, Watson. muito Muito, muito, Watson. muito. O Watson. O também. É, todos esses jogadores que nós vendemos o aí. Pedrinho, Pedrinho. Pedrinho, todos esses jogadores chegaram pra gente. O, o Moscado chegou com 12 anos, você entendeu? O Pedrinho 2004. 2004, acho que 2004. Isso. Pedrinho, mais velho. Não é. o Pedrinho que tem joga dois pela berata tem dois Pedrinhos. É. O, o Pedrinho, em 2004, nós pegamos ele com 11 anos. O Pedrinho que está no Atlético Mineiro. Não, não. Esse passou por alguma coisa. está forma... no 20 ainda. Ah, tá. O Pedro que tá no vídeo. Esse foi vendido conosco. agora. Não, não. Esse é o mais então novo. Tem um monte de Pedro, né? Esse é o 2006. Ah, entendi. Esse é o Pedrinho mais jovem. Entendi. O, ainda nós temos um outro Pedrinho Tem que outro tá pedrinho. conosco. É, é, vai disputar, tá São Paulo, entendeu? É, Matheus, é, todos esses, até o Carlão, né, cara? Foi Carlão? obra nossa. É, a gente teve uma passagem, cara, no. Eu acho que em 2000 e antes da pandemia, que nós fizemos 19, o 23. 18. É. É, que puta. Meu, tô, fala nós, desse 23, tomamos, que é uma polêmica da nada. Eu queria é. falar sobre o Moscardo. Não tomamos é? uns ah, uns é tanto é Moscardo. Deixa aí, eu vou, aí eu chego e ah. volto no Moscardo. Nós tomamos tanto pau, cara, e eu vou te falar é, o quanto de jogador o Corinthians conseguiu resgatar e vender. Porque hoje é, nós temos que pensar assim, cara. É, a gente que trabalha na, e trabalhou na hoje eu não estou mais na base, até por um, <laughs> um pouco por causa do moscado. Não, mas porque, você vai falar disso aí daqui Porque a pouco. eu fui. Me perguntaram, estava o Vanderlei e o auxiliar dele, me perguntaram e eu falei: Ó, oh, tem dois meninos, vocês vão perder é, o Du, porque o Du já estava vendido e vai ter que entregar o Du. Você pode usar tanto o moscado quanto. O Breno. Breno Bidon. Bidon. Breno Bidon. Então você pode usar. Porém, o Breno é mais novo. E o Moscado já é um menino, mas beleza. Posso levar mais? Pode, ficar à vontade. Então isso criou uma ciumeira, um pouco de ciúmes, o porquê eu tinha indicado eles lá para cima. Mas é a minha função. E... Mas foi isso que fez você sair? Da... Foi uma das coisas, porque eu falei: ó, quem manda é fulano e quem não manda é ciclano. Mas não vem ao caso também. Então foi não briga de ego. Você saiu da base do Corinthians por briga de ego de dirigente. É é, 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 Cascão. Por vaidade pessoal. Eu acho que, em primeiro lugar, a gente põe o clube, Corinthians. Eu sempre pus o Corinthians na frente de tudo. Você é funcionário ainda? Sou funcionário de, de Corinthians. Então, onde você tá trabalhando? Do profissional. Do profissional? <laughs> Voltou para o profissional. Minha... Ah, não, a minha carteira é do profissional. Eu nunca fui da base. Eu sempre fui do profissional. Mas falava, falaram que você estava no cultural. Agora eu estou no cultural. Mas eu estou no cultural, mas a minha carteira ainda é do profissional. E o que, que você faz no cultural? Nada. Eu não sei fazer nada. Eu ajudo os outros, tento ajudar da melhor maneira possível. Mas foi um. Vamos esperar vamos esperar, esperar. Aí. Vai ter eleição agora. É, mas volto volta, então. Um não, não. Do Moscard, do que eu queria saber, eu, eu, só, eu não sabia que você foi o cara que. Pô, olha o tamanho. Não fui só eu. Mas você fez parte do processo. Você foi o 5 do Corinthians, um dos nós maiores somos, da história. Nós somos Ninguém um... lê melhor do que você isso aí, cara. Ó, o Du, o Rony, todos esses meninos passaram na minha mão. Todos esses meninos foram indicados pela gente. Porém, nós temos um grupo bom pra caramba. Sabe? Apesar que nesses últimos anos aí. Nós ficamos meio de lado. Uhum. Tiraram um pouco a gente de lado. Célio Silva, o eu, Pingo. Pingo. Você entendeu? Eu acho que é assim. É, não, nem tanto ao céu, nem tanto à terra. Uhum. Eu hoje, eu acho que na base, se tiver alguém acima de mim, é, é complicado. Até porque eu fui campeão brasileiro e eu tenho... Da CBF eu tenho a maior carteira. Tá? Até com títulos. É, eu tenho todo o curso da CBF. É, Aquelas licenças é, lá? Tem tudo. Todas. Até porque eu, a pessoa, quando é campeão brasileiro, sempre tem o direito de. E ex-atleta já tem o direito de ir lá na frente, né? Não precisa começar lá de trás. Então, e graças a Deus a gente tem um olho muito bom. Todos que a gente indica, a, a coisa caminha. Fora os que a gente já perdeu, né? Porque nós já perdemos também. Não vou falar pra você só alegria, não. Nós uhum. perdemos. Perdemos uhum. muitos jogadores pro São Paulo, Palmeiras. Por exemplo, algum que tá arrebentando aí? Nós perdemos o Léo Pernambuco que é o capitão do time do Palmeiras sub-20 era do Corinthians era do Corinthians então mas por essa... é de empresário essas coisas é, Cascão a gente não sabe desse trâmite É diretoria empresário e clube são a, a função nossa é fazer atletas colocar na base futuramente é, é mercadoria Cascão é mercadoria. Se você não tiver uma mercadoria boa, não adianta, cara. Então a gente passou a, a olhar esses meninos como uma grande mercadoria, cara. E graças a Deus, é, são sete, oito anos aí, cara. É, de sucesso, porque se você colocar numa, numa, numa máquina e quanto zero a gente já deu o Corinthians, eu acho que a gente já ajudou bastante o Corinthians. Porra, já. E, nessa. Né, você não tem. Você disse que a sua carteira ali diz contato com o um profissional. Você vive dentro do clube e você enxerga o clube de uma forma que talvez outros não enxerguem, porque você conhece tudo ali. A saída do Luxemburgo do Corinthians. Você enxergando de repente um pouco de fora, mas vendo as coisas que acontecem. Você sabe identificar se alguma coisa muito grave aconteceu pro Luxa sair ou não? Cara, é, infelizmente, é, eu já estava já longe sa já saído da base, porque a base é ao lado do profissional. Porém, profissional é uma coisa. Básica. Mas você viu os treinos? Você viu os treinos do profissional? Eu acompanhava algumas coisas, porém, é, é assim. A vida nossa na base é tão intenso. intensa. Pô, você tem de 7, 8, 9, 10 até 20, cara. Meu, você não para. Então uma hora você tá ali num jogo, outra hora você tá lá, outra hora você tá viajando, outra hora você tá aqui. Meu, é um negócio intenso. Tanto é que quando chegou no começo desse ano, eu falei, ó, eu vou ficar do 15 para cima. Então era 15, 16, 17 e o 20. E aí, para baixo. Põe uma outra pessoa capacitada que toque pra baixo. Você não dividia com o e com o Célio? Eu, a princípio era pra dividir, depois não. Colocaram um menino que veio com o André Figueiredo e colocaram embaixo. E eu também nunca quis se meter lá. Uhum. E ele não se mete aqui, eu não, não me meto lá, sabe? É, eu disse isso do Cada, mais mas sua. Mas naquilo assim que. É assim deixavam a entender de que o, o lucha o treino do lucha já não era o treino que ele dava antes já não é o técnico que ele era antes que era muito mais na base eu do motivacional eu vou te falar uma coisa cara é, é assim tava ultrapassado. ninguém é. É, hoje em dia com os atletas de hoje em dia é, não não tem como mais você dar um treino que você dava na minha época na época do neto. Não tem como. Coletivo. Você hoje. Você pode até fazer um reduzido. É, o nome é diferente. As siglas são diferentes. Ah, você não pode fazer fundamento. Como que você não pode? Pode. Você pode fazer o analítico. Não é o fundamento mais. É o analítico que é legal. A transição. A, as palavras só mudaram. <laughs> Sabe? O futebol e, não mudou. E o futebol não mudou, gente. Então. É, é uma grande, é uma grande, é um grande mito. Ah, o Vanderlei tá atrasado. Nunca. Como é que ele tá atrasado? Quem dava o treino era o Melo, que é um puta preparador físico, e os fisiologista, cara. Hoje o fisiologista tá dentro do campo. Mas diziam que o, o Copertino participava forte dos treinos também, né? Ele é auxiliar, o, o Copertino tava na, tava na Europa, gente. O cara tá lá no mundo árabe. O cara tá sabendo. O cara estudou junto comigo. Hoje em dia não tem como você dar um treino antigo. Mas então por que, que o time melhorou com o mano? O, o, o mano? Será que o mano tá fazendo treino antigo? Gente, não tem como. As coisas mo se modernizaram. Hoje você trabalha no relógio. Hoje você trabalha com GPS. Meu, ah, eu quero trabalhar, eu vou, eu vou trabalhar assim, assim, assim. Primeiro você tem que conversar com o seu fisiologista, Cascão. Uhum. E outra coisa, quando chegou, atingiu no, no, no tablet, quando você olhou que já atingiu o vermelho. Meu, o atleta tem que parar, cara. Se ele não parar, ele vai estourar. Isso não tinha na nossa época ainda. Não tinha nunca, Cascão. É. Então, meu, você podia fazer um coletivo de uma hora, a duas palavra, horas. A palavra de um fisiologista ah, conta muito hoje, hoje. Hoje conta, por quê? E, Cascão, ele tá com relógio. Burro seria o, o, qualquer treinador do mundo que vá contra. Tudo bem, você vai pôr a sua opinião. Uhum. O time meteu é você vai pôr a tua opinião, você vai pôr... Peraí, legal, bacana. Agora... Não tem o que fugir, não foge tanto, gente. Sabe? Você pega hoje... Mas você não acha que melhorou com, com o Mano? O time. O time eu, não ficou mais organizado? Eu, eu, vi, eu, vi, eu vi o time jogar, cara, é, contra o Atlético. Achei, assim, no primeiro tempo fantástico. Fantástico. Assim, um... Meu, achei que matou o Atlético. Poderia, poderia ter ganhado até demais. Você entendeu? Virasse o jogo uhum. é, Podia vai, ter feito dois com um no mesmo resultado tempo. melhor. Porém, achei o Filipão. Aí a gente vai como torcedor, não como treinador, é. né, Cascão? É. Aí eu tô no estádio assistindo e eu vi o Filipão vivo pra caramba. Começou a tirar os caras mais velhos e colocar os moleques mais novos aí, filho. Aí, aí começou o time equilibrar. do Corinthians é, é, é equilibrar e aí foi onde eles chegaram em empate. Marcio, vamos. Em, ó, isso aqui a gente faz com todo mundo que vem Sim. aqui, nossa galera. Sim. Queria que você montasse do 1 ao 11 aí, o, o que tem na <laughs> tua cabeça o seu time. É, o seu time que você pode escolher. Os caras que você não viu da história. O seu time que você quiser. Do você põe os caras que você quiser aí. <laughs> o Corinthians. É. O time do o time, o time um dos, Corinthians. Seu, o é seu. seu Corinthians é na sua cabeça. Os melhores ou os melhores é. de todos os tempos. Caraca, Ó, Só lembrar meu, que é o Claudinei tá José Trento. Vou aproveitar só para ler dois superchats. Claudinei José Trento. Márcio, com muitos amigos argentinos, você não poderia indicar um volante de verdade, <laughs> um camisa 10, para jogar no Corinthians? Pelo amor de Deus, ajuda nós. <laughs> Ai, caraca. Não e, tem, né? É difícil, né? É difícil, cara. Hoje camisa 10 tá tão difícil, tá escasso. E né? o Juninho Colovan fala boa noite. Eu tinha 11 anos na época assistindo a final de 90 com meu pai em casa. Eu lembro a camisa do Márcio manchada de. <laughs> Merece respeito. Eu tinha. É, engraçado que outro dia. Eu não, eu não me ligo de muita coisa assim, sabe, Cascão? Hoje eu não dou muito valor para essas coisas, não. Passou, passou Mas na. Mas deveria vida. dar. Não, passou, passou e a coisa Quantos flui vai e no vai no, embora, né? Quando você vai no memorial lá, entra, sei lá, alguma eu, vez. Você não olha É legal, olha cara. É você, legal. Eu, eu, eu olho, eu olho não eu vou Não te lá. traz um. Carinho, sei lá... Traz mal. assim: tra, o, o que traz carinho, Cascão, é que é quando você está na rua, cara, é o reconhecimento do treinador. E você é conhecido por todo mundo. É, o reconhecimento, cara, isso aí eu acho que é o maior carinho que você possa ganhar. Um ser humano possa ganhar. Porque o resto fica, sabe? O resto passa. Tudo na vida passa, cara. É então. verdade. É verdade. É, é. O gostoso é isso. Você recebeu o carinho do torcedor. Ô, oh, pô, você é isso, você é aquilo. É, assim, caramba. Ele, cara. ele falou assim: o, quando você pensa nos jogadores, que ele tinha 11 anos. Eu sou 79, Você também é 7 9, oh, né? 90, então, a gente tinha 11 anos. Foi quando ele monta a sua. A sua referência de jogador. E você é isso né? aí pra gente, cara. A então, nossa geração, quando vê você, Ronaldo, Gima, Marcelo, Guinei, Asenir, assim, Márcio, Tupazinho, Neto Fabinho, Manimauro, você vê esses caras, esses, esses caras são é, entidade pra gente, nossa. cara. Não é, vocês não são caras normais pra gente. E o Fred é Quintão. É o Fred Quintão pergunta para você, Márcio, qual jogador de hoje jogaria no time de 90? Sincero. Sincero, lógico, cara. Nós... Hoje? Hoje, em 90? Cássio ou Ronaldo? o Cássio tem uma história no clube, na, agora, nessa né, época dele. Mas eu, eu o Ronaldo sempre foi o goleiro que. Bom, eu sempre falo bom. por mim, eu também sempre para mim o Ronaldo O Ronaldo sempre foi o melhor goleiro para mim. Fagner, eu eu Ogiba. tive o prazer Boa de jogar, eu tive o prazer de jogar com o Tafarel. É, o Tafarel foi pico. Tafarel sempre foi um e Tafarel falava que o Ronaldo ia ser o segundo Tafarel. Entendeu? Ó, oh, pra você ver que legal, cara. Como é, era, então. Demais. De goleiro pra goleiro, né, cara? E o Ronaldo sempre elogiou muito a Giba ou Fagner. Giba ou Fagner. Giba Fagner. É, Giba. Marcelo ou Gil? <laughs> Marcelo. Você tá louco. É, eu, eu gostava do Marcelo Guiné também. Guinei ou Veríssimo? Guinei ou Lucas Veríssimo? Eu gosto do Veríssimo. O Guiné era um puta o jogador. Guiné, Guiné. O Guinei era um puta jogador, porém, eu acho esse menino fantástico. O Fábio Santos, Fábio ou, Santos, né? Ou Jacenir. o Jaça. Ô, Jacenir. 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 Márcio. Essa é boa. O ou... <laughs> Fausto Vera. Não, não, Fausto Vera. Não, não. Fausto Vera. É, não. Márcio, os dois eram. Camisa 5, é. camisa 5. Não, não, Fausto Vera, né? Então eu vou pôr aí o Moscardo, pô. Ah, Moscardo. Mas mas, Marcio, é o Márcio, mas eu quero pô. fazer a pergunta. Tá não, Márcio, porque eu fiz uma distinção. <laughs> Márcio, Fausto, Vera. Quem jogou mais? <laughs> pô, vai tomar você você tá no cu. Você traz tra é tra é o que é cara pra ofender o cara aqui. aí você quer sacar Vou Boa. levar ele pra cercar a galinha, Não, véio. Márcio, Márcio vai ou do Márcio. Eu não, não vou deixar ele, nem você responder. Ele vai cercar galinha no, no meu galinheiro lá. Eu preciso, às vezes, pegar uns frangos pra matar. Vou pôr ele lá. Maicon ou Wilson, mano? Mano. Aí é que esse, esse co joga com três, né? Aí o Renato Augusto <laughs> ou Neto. Renato Augusto ou Neto. O Renato é bem pra caralho, mas o Neto. Você é louco. É. O Neto jogou muito Neto mais é. do que muito jogador. Eu vou te falar, eu gosto O Zenon foi um dos caras fantásticos. O Neto jogou muito mais do que o Zenon. É, o Neto foi foda <laughs> mesmo. Vamos, fazer, Ô, vamos adaptar? Tá louco, vamos fazer esses vai. três já, tá? É. Vamos fazer uma adaptação. Vai. Eu é. quero fazer a adaptação do vai. número nove. No, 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 Primeiro um no pro ponto esquerdo, um no 11. Nove, Mauro pra... Van Basten e o Romero. Mauro. Mauro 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 Fabinho Fabinho. Né? Fabinho na ponta direita Eu vou tirar o, o Tupã é um monstro Eu vou tirar o Tupã dessa Eu quero fazer uma outra comparação do nome Que comparação você vai fazer? Vamos ver É o seguinte De 9-9 Ou 9 falso? 9 verdadeiro Yuri, é, que, eu, que, que, que eu acho eu, que é o 9 Alberto ou, nove. ou o Dinei Agora você pegou. Cara. Ah, eu, eu, eu prefiro o Diney. Eu também. Pô. O Diney foi mais outro que ele. Eu, agora, agora. eu gosto desse menino do Yuri Alberto. Eu gosto dele. Eu não gosto. Só que eu acho o seguinte. É, é, ele precisa de jogador que jogue pela beirada pra ele poder fazer gol. Mas ele não tem técnica, Marlon. Ele não consegue chutar a bola, pô. Escorar uma mas bola. Ele, mas ele é só... O, o, o Cascão... E, o, que, a, o que a gente tem que entender é o seguinte. Ele é finalizador. Ele é simples. Um, um dos melhores atacantes que eu vi jogar foi o Chulapa. Ou foi o Careca. Poxa, Chulapa Deus é moço. sacanagem. Chulapa fazia gol de bico, velho. É. Agora, o Careca tinha uma qualidade do caramba. Você entendeu? Esses dois centralavantes foram referências para mim. Ele precisa de dois cara, O meu... Jogando bola pra ele. Jogar bola, que senão não chega. Não adianta é. ele querer ir lá atrás e voltar na frente e fazer gol. Não vai fazer. Mas pra mim o Tupã é melhor que o Iralberto também. E já também Tupãzinho é ah, e o Iralberto. O Tupã era um jogador, assim, é, aquela formiguinha. Quando você menos esperava, ele é um cara que resolvia. Que nem Ezequiel. Lógico. Ele era um cara que resolvia. Nem quando você precisava de um cara pra marcar, você põe o Ezequiel. Quando você precisava de um cara pra chegar na frente, você põe o Tupãzinho. É então, ele era um cara é, que hoje eles falam multifuncional. Você põe lá, você põe aqui, ele joga. Humano, cara. Humano é. hoje era um cara. O professor Parreira um dia falou uma coisa: todo grande jogador, ou todo jogador de seleção de Copa do Mundo, tem que fazer essas três funções. Se ele jogar em três funções, você ganha a Copa do Mundo. E você pode ver o time dele de, que foi campeão. E aí, o Fabinho, que é, ficou voltando, pensando, ele é melhor um que qualquer outro é, cara Porque que que o Wesley melhor. joga mais pra o esquerda. Fabinho não Fabinho joga... é monstro. O Fabinho não é Fabinho é um jogador de fundo. O único Ó, ponta direita, que... o único destro. Porque o Wesley joga pela esquerda, certo? O, Pedro... o Mosquito. Mas ele Comparar é o destro. Mosquito com o Fabinho é pra ir embora, né? Não, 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 não dá, Vamos né? não, não, não não não, não. lá, Marcio. Monta aí então, vai. Goleiro. Ronaldo. Ronaldo Soares Giovanelli. Ronaldo. Vai fazer aniversário agora, já é de novembro, Ronaldo. Pela direita. Um, um, Giba, Giba. Pô, esse 90 versus 8 foi bem. Hein, Os dois zagueiros, Marcelo. Outro zagueiro que eu ponho é. aqui, eu não tive o privilégio Nossa. de jogar contra, é, jogar a favor dele. Você pode pôr o cara que você treinou, você põe quem você quiser. Meu, eu, eu vou te falar um cara que eu gostava na, naquela época, né? Não agora, agora já já foi. Meu, eu achava buscar um puta de vaqueiro, cara. Não, mas, jogou comigo, é, mas jogou que jogou no, no, no Corinthians. O que nunca jogou comigo no Corinthians. É, que jogou no Corinthians. putz eu punho aqui, sabe quem? Marcelo? É, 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 que jogou no Corinthians, cara. Posso dar alguns nomes aqui é a galera costumava Cara, eu, punho, botar, eu, né? eu vou pôr um aqui que você. Ó. Eu, Ademir Gonçalves. Ademir, o Ademir, que batia pra caramba. Pra caralho, Marcelo. técnico e ele. Boa. aqui Pela esquerda. Aqui não tem jeito. É o Vlad. Você é louco. É o Vlad é foda. O Vlad é quase uma unanimidade aqui, aqui. Não, não, uma unanimidade. aqui eu não vou pôr, não, ele virou unanimidade. hoje. Cinco. Não, pode não pôr você né? aí, pô. Márcio. Não vou pôr, não. Hein, Deixa Márcio ele tem como. Não, cor. eu vou pôr, não. Eu vou ser mais humilde e vou pôr o. Que tá na, no Vila Nova. O Rolf. O Rolf. Halt. Que você inclusive falou que você que revelou ele no Oeste, né? Vou pôr o pô, Ralf. Seu time joga com um volante só ou dois? Pode jogar com dois, pode jogar com um. Hoje em dia, não o nego tá jogando põe. com três. É, a seleção não sei quanto é que tá o jogo, meteu um. Então manda a a bala. Aqui, quem eu ponho aqui? Oito. Colômbia virou. Cara, Aí, oito. O jogo da Colômbia: Sócrates. Sócrates, lógico. Um, dez. Que time, hein? Céu. Crack Ralf Neto. So... O, o Ralph vai correr nesse meio campo. É Ó. porque só e vão só... Na frente. João Paulo. O João Paulo, João Paulo pa Papinha, por esquerda. Campeão paulista 88. Jogou muito Paulo, mesmo. João Paulo. Centravante. <laughs> Centravante. Ponta. É, Caraca, e o técnico é, também, não esqueça. Aqui, Fabinho. Fabinho. Lindo. Fabinho O colocou a gente aqui. E aqui eu ponho... Tupã, Tupãzinho, o tupa, né? seu técnico aqui, põe no cantinho. Meu técnico? É, quem você quiser. É... Putz, quem eu vou pôr de técnico? O oh, técnico, técnico, técnico. Téc... Caraca, eu vou dar uma moral pro meu amigo. Pô, eu tenho tantos amigos. Agora pode ser eu. o Tite mais recente, pode ser um cara do passado. O Oswaldo por... Brandão. Vou por... Eu vou pôr o seu Oswaldo boa pô, pode Osvaldo pô. vou pôr Osvaldo boa dá um autógrafo para nós aqui no cantinho Márcio. você conseguiu pegar aqui todo mundo sim Ronaldo, é pude... Ronaldo, Giba, Marcelo, o Ademir e o Vlad, Vladimir, isso. Ralf, Neto e Sócrates, Fabinho, é isso, João Paulo e Tupanzinha. Que é isso, Pô, hein? time fera. Cê é doido. Agora só faltou o autógrafo no canto que a gente guarda aí a nossa calçada da fama. Cê é doido. Cê, esse time aqui seria o time dos sonhos. Hã? Boa. Você já pensou? Ah, Show de bola. Que, nossa. que legal, cara. isso aí, né, Cascão? Fechou. Esse aqui Agora vai acabar ah, é. a resenha, vai chegar um hambúrguer aqui do Mestre <laughs> Cuca. Só lembrando aqui do Mestre Cuca, meu parceiro Cuca. Entra aí no Instagram do Mestre, underline, Cuca, K-U-K-A, underline, Burger. Diz que viu aqui no Alambrado, 15% de desconto, ele tem um é. monte de lanche da hora aí. E então, também, Mestre Cuca. E lembrando também, primeiro agradecer demais a você que está assistindo a gente aqui no Alambrado Alvinegro, para você se inscrever no canal, se tornar um membro. Isso aí. Dia 13 tem um churrascão, o churrascão, Márcio tá convidado para o um churrascão. Vai com a esposa. E se você entrar na loja do Todo Poderoso Simão de São Bernardo do Campo, comprar alguma coisa na loja lá, você só falar que viu no Alambrado, você vai ter um desconto, uma, um, e vai, ter um brinde, vai ter um brinde, não brinde. Vai? vai ter um brinde também da loja do Todo Poderoso Simão, Márcio. Uma honra De receber mais. você aqui no Alabrado. Eu insisti muito, Márcio, mas, pô, ainda bem Deu que você sei. veio. Obrigado. Obrigado, parceiro. Procurava mandar com a gente vem aqui. Sim, vem a hora que vocês precisarem. Estamos à disposição, sempre para bater um papo gostoso. Da e hora. tem tanta coisa, né? A gente. É. Tem coisas que, às vezes. É, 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 o, o, a vida da gente foi tão intensa, né, Cascão? É. é assim. Putz, que nem o um menino aí perguntou do neto, né? O Neto apontou cada uma, mano. Cara. Ficou pendente cara, essa história do Neto é. aí. O Neto foi jogar... Eu vou contar pra ele. O Neto não, não, foi cara. jogar na seleção, foi em Ribeirão. Isso. <laughs> vou vou, vou aí, falar pra você que até já aí, aí, mano. aí ele passou na, na casa da, da Luiz Vermelha. Que ele ele e os amigos nossos. Ele bebia ainda, né, Gasgão? É. Ele era bom de, de copo. Ele bebia. E ele foi o cara lá no jogo da seleção. Aí nós tínhamos um jogo em São Paulo importantíssimo e ele ficou com os amigos nossos para trazer ele só esse homem que trazia ele é o caso que eu não sabe até quem é, é. e aí era para trazer ele cara e aí ficou que ficou bom na realidade ele voltou no dia do jogo é, quase em cima da hora da gente sair do hotel não estava muito bom ele tava meio tonto, a gente ajudou, subir tomou um banho. E entrou no jogo, brigou com todo mundo que ele queria ir embora, que ele não queria ir pro jogo. Entrou dentro do jogo, fez dois gols, filho uma mãe. Foi um jogo contra o Cruzeiro, se eu não me engano. Depois, né? Como que você fala que um cara desse não é um... Iluminado. É doido, né? cara. O cara é iluminado, o neto é um cara iluminado. Mas ele tá aí atrás de você na fulanha. É, ele é iluminado, o neto é um cara iluminado. O cara que a gente tem um carinho, um respeito muito grande. Uhum. E outra coisa, é, tudo que ele viveu, cara, eu tenho certeza que ele não tirava nada. Ao contrário, ele colocava ainda mais coisa <laughs> do, da personalidade que ele é, né, Cascão? Mas é. ele, cara, ele, ele aprontou cada uma, meu. Putz, a gente tem cada passagem. Teve uma vez que nós fomos. No... Ele estava fazendo um. Como é que chama aquele negócio? Fala de contar da vida dele, Cascão? O... Que nós fomos lá no, no, no arquivo, brigadeiro ali. Arquivo confidencial. Não, nós fomos no, no, no... Ah, no. Ah, no teatro lá? No, no teatro. Ah, cara, no stand-up. Oh, stand ele quase meio oh, me do coração. Nossa, é meu, o Marcos tá. foi lá com a esposa, Puta pelo amor de Deus. Eu entrei embaixo, do, quase entrei. Ah, e fui, ele ficava morto. Eu fui descendo assim, Eu tá fui descendo, descendo. Quando ele chegou de Goiânia, eu falei, aí, fudeu, Caiu. <laughs> aí minha casa foi pro saco. E aí, minha mulher lá e ele. Mas era outra mulher, lembra? né? Mas era outra, né? Na época, né? Não, já era, <laughs> Simone. Já aí ele Putz aqui. Lembra? Você lembra? Você em cima, eu embaixo. E eu, caramba, Neto. Né? Pelo amor de Nossa. Deus, Neto. E aí depois a Simone. Que negócio? Eu falei, ah, Simone, para. É, ah, deixa, é deixa pra você lá. Deixa é pra lá. O neto Enquanto é louco. O neto é louco. Já... É. <laughs> é muito louco. Né? <laughs> Mas Deus. é um coração que não é dele, cara. É. Eu, eu amo esse cara, cara. Pô, oh, eu, tenho, eu tenho um carinho por ele muito grande. Bom, mas sucesso em tudo que você fizer. Oh, Sabe que a 14. É isso, eu, Fabrício, sou muito fã seu. Contei pra você que você, enfim, é verdade mesmo, a referência minha de 10. <laughs> é você, porque Legal, eu lembro mas... de 88. Muito obrigado por você colar na lambrada com a é gente isso, aqui. Sucesso cara, sempre pra é vocês. Sucesso pra vocês. A gente sempre tá junto, Cascão, não. a gente sempre tá conversando. Esperar aí o que, que vai virar. Se nós Corinthians, é. em dia 25 tem eleição. Seu vou... futuro dentro é. do clube depende muito disso, né? Ah, eu... O Cascão eu tô muito, muito tranquilo, sabe por quê, Cascão? Eu acho assim, cara. Eu sempre fui uma pessoa de uma personalidade muito forte. Porém, é, na vida a gente aprende a ser muito humilde, né? Eu, quando vim de São José, meu pai falou: a única coisa que você leve é a humildade para onde você for. É, eu tenho a consciência tranquila que eu fiz muito pelo Corinthians. Sem e dúvida. ao tempo que eu tô aí, sabe? É, a gente é muito dedicado naquilo que a gente faz, naquilo que a gente gosta. Tudo que é gostoso fazer, né, Cascão? É. Você também né, é um cara realizado, você sabe disso, um cara que curte também aquilo que você faz. Não é por causa só da grana. É, lógico que não. É, sabe, a gente curte o que a gente faz. Eu tenho um prazer muito grande fazer isso. Mexer com os meninos, poder. É, visualizar eles lá em cima e seguir. É, o meu prazer é muito grande. é, Eu não preciso de nada, né, Cascão? Só um obrigado e tá bom, né, cara? Ótimo. Outro dia eu cheguei no clube e, e o Wesley veio me abraçar. Pra mim é uma grande satisfação. É um menino que a gente acompanha desde os 10, 11 anos. E a gente vê o sucesso que nem o moscado agora. Que Deus ajude ele, né? Deus menino que saiu de. É, em três quatro meses tomara a Deus se tiver aqui vai para segue a vida e vai para um clube bom né é, a gente só torce para que as coisas sigam e que seja o melhor para eles e o melhor para clube também é, né show. Cascão? Sucesso, Márcio. Tamo junto. Valeu, Cascade. Tamo junto. É isso aí então, rapaziada. Valeu, obrigado. Segunda-feira tem resenha na Lambrado. É. Terça-feira tem Descascando. Quinta que vem tem Papo Fiel. É o e pós-jogo, né? É. E pós-jogo, pós-jogo do Coringão também no final. No... Não, agora é data não, FIFA, não Agora é data FIFA, não tem. Então, beleza, rapaziada. Valeu, cola na Lambrado e vai por <laughs> Segunda-feira é nóis. Vai, cascada. Valeu. Tchau.